You want to get off the darkest ground. The gravity pulls you straight down. Better I should see this. Sua atlética, com visibilidade a nível nacional Demonstrando toda a sua garra A força da torcida Suas cores O sentimento de pertencimento E o amor pelo que fazem Em uma nova era de reinvenção Enquanto se conectam a grandes marcas do mercado profissional de esportes Isso é o WebLol Conheça o maior torneio universitário de League of Legends do Brasil, em uma enorme integração entre as atléticas das cinco regiões do país. Prepare seu time, prepare o grito da torcida, prepare-se para essa euforia. Os confrontos vão começar. Ah, alô? Opa, deixa eu aplicar o chroma, peraí. Aí. <laughs> Desmontar o Discord. Alô, Fabrício? Alô, alô, alô. Alô, Salve, alô. Guys. Já chegamos como? Com uma raid de um milhão de pessoas. Ai, já. ai, ai. Olá e muito boa tarde. Então, todos vocês que estão aí esperando, peço desculpas pela, pelo atraso, primeiro de tudo. Eu tava montando meu chroma aqui, que eu sempre monto antes de começar a live. E a estrutura dele... Full engenharia ali, velho, que é basicamente passado com durex, acabou caindo. A hora que eu pendurei o negócio do cromo, o negócio veio pra frente, quase caiu em cima do meu PC aqui, tive que remendar o pé e tal. Mas deu tudo certo. Deu tudo certo. Chroma tá. Chroma tá em pé. E tamo aí, gente. Uma boa tarde, então, para todo mundo. Obrigado aí pelos minutinhos de espera. Peço desculpa mais uma vez pelo atraso. E tamo aí, mano. Tamo aí mais uma vez para trazer o melhor do League of Legends, aí, Universário, o melhor. Da, das semifinais da conferências, né, Fabrício? É isso aí, cara. Ó, pessoal já vem falando aqui do salve do Gragas. Mano, hoje eu tô em condições limitadas, igual o Balsano aí, que ele falou que não pode mexer a cadeira. Hoje eu não tô em casa. Tô na casa de um primo meu. E a gente fez uma estrutura também. Eu mostrei que sou engenheiro, só que eu não consigo dar um passo para trás, não cai tudo. Então hoje não teremos salve, velho. Não teremos. Não deu para eu levar o botijão <laughs> na, na viagem, mano. Mas essa próxima vez eu vou mandar. Perdão. É isso. Gente, então estamos aí para trazer para vocês semifinais das conferências, beleza? Já vou mostrar aqui ó, os confrontos do, do dia de hoje, tá? Os confrontos serão agora, começando daqui a alguns instantes utf TFR de Campo Mourão, a Was Devils contra Avalanche, UTFR Curitiba. Semifinal da Conferência Sul. Depois iremos para dois jogos da Conferência Sudeste. Duas semifinais aí. UFABC, a Falco Storm contra a Politécnica USP. A PoliUSP, USP, Plague, E às 20h30, 8h30 da noite, outra semifinal. Tubarões UVV, a UVV Depths de Vira Velha Espírito Santo contra Ufscar Fire. Beleza? Tudo semifinais, tudo MD3, tudo WebLol, melhor campeonato do sul do mundo, né Fabrício? Claro, gente. Isso aqui é qualidade, né? Lembrando, vamos ficar em casa aí, no seu cantinho, assistindo WebLol. Pega o seu sucrilhos, pega o seu todinho, pega a sua cerveja, chega aí com nós. Que vai ter jogo bom, velho. Só tem Raela agora. O negócio vai. Promete, mano. E vai ser o TF, né, velho? A galera aqui é de casa. Que eu e o Balsano fazemos o TF. Então não tem clubismo, né, gente? Tem o TF pra cada lado aí. Tem de todo gosto. Então vamos ver aí, ó. A, a Line já é a galera que a gente conhece. Que vem de Draco, Yui, j Das The Hunter e Coziel. Isso aí do time da, da Was Devils. E aí. Do time da Avalanche. A gente vem em i de três dedos. Asus, Shundam, Alakazans e Greg Legal, velho. Então, galera. Vocês já conhecem, né, velho? Obviamente, véio. Os caras já são de casa, praticamente. Então... É isso, cara. É... Deixa eu ver aqui. Essas são as duas lines, então. A gente vai ter uma primeira MD3 aí. Conferência Sul, né? O Exato. UTF Curitiba contra o UTF Campo Mourão e a outra semifinal que vai estar tá rolando também é a semifinal entre União Oeste -Foss e URGS Federal do Rio Grande do Sul aí, velho. É a outra semi da, da Conferência Sul que vai estar tá rolando simultane simultaneamente a essa. Lembrando: da, da Conferência Sul, a partir de quem chegou nas quartas de final já tá classificado pro Nacional. Então aqui eles estão brigando pelo título da Conferência Sul, mas no, no Nacional no nacional tá todo mundo classificado já. Já não, mostrei não os tem. confrontos. E vou dar aqui a ser ok. Lembrando, gente, tudo isso aqui é possível graças à Agência Piratas, nosso patrocinador oficial. Os caras são zica, portfólio gigantesco. No, no intervalinho do espectador eu passo o videozinho deles, mas já, já deixo aqui, ó. Scanei esse QR Code logo abaixo do nome do Fabrício. Vão lá, façam seu. Seu. Orçamento, compre seu produto para a sua Atlética com a Piratas, porque compras acima de mil reais, a cada mil reais, mil reais em compras, você ganha um bandeirão 2x3, gigantesco, lindo. Então, Caraca. Agência Piratas, os melhores. E eu já vou dar o teste aqui pro primeiro game, hein, mano? Pode dar, pode dar que eu quero ver jogo. Eu quero o LOLzinho de respeito. Tropa uh! do Greg Legal, pesado no chat mais uma vez. Bora, bora a tropinha do Greg. Cadê a tropinha dos caras? Cadê o Uiui? Ui? Cadê o Dir no chat, mano? O Uiui Ui tá como? Será que vai ter o Dir? Será que vai ter banho o Dir? Opa, vamos ver agora. Deram um gol, deram agora gol, deram gol. Um gol. bans na tela? Na claro, tela um gol. Aqui, então. Já vem um ban no Victor por parte aí da UTFR de Campo Mourão, certo? Banzinho no Victor, vamos ver qual vai ser o primeiro bando Vinis Cara aí, o primeiro bando da Avalanche, é o Trash. Jaylone não jogará de Trash no dia de hoje. Retirado por parte da Avalanche. Prontamente aí a Wasdevil já, já retira também um Lee Sin. Não teremos Lee Sin aí pro. pro Asus. A Jinx é retirada, o AD muito forte aí da The Hunter. Já mostrou ser um AD carry muito bom. Retirada a Jinx, um dos melhores AD carries do patch, agora banido Olaf. Aí, cara. Mais um Ban Target da Jungle, hein, Fabrício? É, velho, os caras tão de olho aí no trabalho do Asus, né? Vamos ver se vai ter a resposta de ban em cima do Yui aí de Odeir. Que passou o carro em cima da galera na, na semana passada. Olha lá. Cantei, né, velho? Baneiro, não, não teremos o dia independente da matchup aí, velho. E Morgana já é o primeiro pick. Morgana que se tornou um pick flex aí no, depois dos últimos patches, né? Pode ser aí tanto jungle quanto suporte. Morgana Jungle vem sendo utilizada. A gente já viu que é forte. Então, parece a Morgana aí como primeiro pick para o Devils. Nossa, quem foi o asiático que inventou Morgana? Tá no chat quem inventou Morgana Jungle? Vou dar um pau no C, cara. Que boneco forte na Jungle. É forte, hein? Prontamente, a resposta da Morgana é uma caixa por parte aí da Avalanche. Da Veio uma caixa aí na mão do. Vai ficar na mão do. Xundal? É, do Shundal. Então teremos Kai'Sa na botlane, vamos ver qual vai ser a dupla da Kai'Sa. O que, que o Viniscar vai jogar de suporte aí, de dupla com essa Kai'Sa? Será que eles já vão escolher o suporte agora? Preferem dar prioridade numa Diana, Fabrício. Nossa, Diana, cara. Tá forte também. Nossa senhora, não aguento jogar contra a Diana mais. O boneco é muito forte, velho. Existem algumas counterplays contra ela, só que se ela consegue encaixar o combinho dela bem feitinho... Ela insta, derrete a galera aí, né? Bora pra ser um weblaw forte. Forte demais, Balani. Forte demais, velho. Isso aqui é o weblaw brasileirão. Universitário de League of Legends, velho. Os melhores players do Brasil. A melhor, o melhor campeonato do Brasil. Você só encontra aqui. Twitch.tv barra webleague. Mande pro pai, mande pra mãe. Coloque na TV da sala. E é isso. Renekton é a resposta, então, aí da Wasdevils. Garante aí o... O vacinado pro Draco, Draco que se mostrou um um excelente top laner também, gosta de jogar com pressão, gosta de jogar com bonecos ali que dominam a rota, né, aquele campeão mais bruiser, mais... E vai pra cima mesmo, ele, ele, gosta, de, ele gosta de solar os caras na lane, entendeu? Vem é, agora é, com o vacinado Renekton aí, velho, nosso jacaré. E veio de Kalista também, ai caraca. Deram dodge, me vazou. Ai caraca, e... e aí, Wasdevils? E aí, Devils Deram Dodge. Quitou, velho? Deram Dodge, rapaziada. 1x0, então, o UTF Curitiba. Não, não tô gastando. <laughs> 2x0, fechou. 1x0 UTF Curitiba, então, primeiro. Voltamos em breve. <laughs> primeira vitória aí da UTF Curitiba por Dodge. Não, tô zoando. Um jogo sólido. Mano, é, já já o cara volta aí, gente. O j acabou caindo do saguão. Aí, mas já tá de volta, tá de volta. E o Artopson soltou um beat. Valeuzão, meu rei. Tamo Caraca. Junto demais. Fortalecendo o monstro, hein, Artopson. Tamo together, irmão. Deus abençoe que vai em dobro pra você. Te amo. Vamos ver agora. Argentinos foi... presentes no chat. Olá, Moerida! Eu... Olá, Geral! Argentinos no chat. Salve, argentinos! Tudo bem, cara? Vocês estão entendendo? Hablas comigo, bebê? Viu? É, a Calista foi um pique random porque ele tinha caído e pegou no susto, aparentemente. Olá, Alabau. Não tanto. Pior que a narração, misturar um espanhol ainda vai me complicar um pouco Melitas. mas eu vou tentar. É, manito, sorry about that, bro. É, eh, aí que vai, estamos resolvendo uma situação aqui do é, que então. rolou. Beleza, guys. Enquanto isso, Alô, Argentino. Vamos fazer uma conexão Brasil-Argentina? Bala, mano. Let's go. Pera aí, pera aí, da conexão? Aí. Demorou, demorou. Posso. Tá, ah, passei isso pra eles então, por favor. Ai, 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 pisca aqui. Tirei o Oi. chat da tela. Não, tirei o chat da tela sem querer, velho. Tranquilo, tranquilo. Gente, a partida deu gente. Oi, eu... desculpa. Não, não. Meu patrão. Só fui, só fui falar que a partida de deu um pequeno problema, o moleque acabou caindo ali. Caraca, o Fox Torneios no chat, meu amigo. Meu Deus. Tô, arrepi... Tô arrepiado. Que isso? O que vocês estão fazendo comigo? Estou arrepiadíssimo! Pode ser Ai, Diana Dolakans. É, estão falando da Diana do Asus aí, mas essa, essa Diana pode ser Django ou pode ser mid, pode ser Diana do Alakazans aí também. Ó o Foxy, cara. Tá com problema no seu PC? Sua impressora não imprime? Chama! É, cara, é, é isso que o povo gosta, tá ligado? É muito sem diz que me disse, não é? Tipo, o Fox, aquilo que funciona, aquele merchanzinho mais ou menos. É, a pessoa tá com problema? Chama. Pronto, velho. Já conquistou. Já conquistou o cliente. É isso. <laughs> Já Não, eu tô falando do As de Diana, mas pode ser da Lacazans também, rapaziada. Tem muita coisa para rolar. A gente não sabe o draft aí. Na Morgana, que foi picada ali pela Was Devils, pode ser pro Yui, pro pode ser pro Jeylone. A gente também não sabe, entendeu? O, os drafts aí com esses picks flex. Deixa a gente confuso. A gente tá maluco aqui, meu. Não, a gente tá outra. Não, os caras estão totalmente na minha mente, velho. E aí, King Neck, tamo together! Show, show de bola, gente! Vai começar! Já acertaram, de novo, já acertaram, tudo. já acertaram. Gente, vamos voltar então. O draft vai voltar da onde parou, a gente parou com um pig de calista, né? E iremos de game agora, velho. Sabe hablar espanhol? é Um pouquito, um pouquito. Ah, mete louco não, Balsano. <laughs> Jogou pouco, a meia pouco. dúzia de CS com o um argentino. Tá falando que sabe falar. Ah, não, espanhol. Eu fiz, eu fiz, fiz espanhol na escola, né? Ah, caraca, ponta grossa. Tá em 2077, tá, velho. Ah, é. O cara fez inglês, espanhol e mandarim na, na não, escola? Não, só tinha inglês e espanhol na escola. Mas não lembro. Só? Né? Nossa, que mas bosta, hein? Agora já startou, velho. Agora já. <laughs> É o tal do BoxLOL mesmo. Salve Stadler, o chefinho, CEO do Nossa, Operário Gols aqui da minha cidade, velho. Prazer imenso ter vocês aí na transmissão, mano. Tamo prometo. junto. <laughs> <laughs> Repetiram-se os bans, então a gente vai repetir também os picks até o momento do pique da Kalista. <laughs> Tefka Morão tem inglês, espanhol, Libras e JavaScript, ó. Oh! Caraca! Os caras também, cara também dão à frente, hein? Só tem hackers. Eu tenho medo. Saudades, viu, Campo Morão? Acabou a quarentena, tô indo aí no item. Quero que todo mundo pague uma cervejinha pra mim, faça o favor. Eu nem sei. Tem ópera ainda? Tem aquela baladinha lá que você passa com o RA, você entra de graça? Isso aí, é... isso aí era bala, hein, velho? Tinha isso? Tinha, mano. Você chegava com o RA lá e entrava de graça, velho. F f né? É, f pelo... É, É, faliu, né? Não ganhava dinheiro, ninguém pagava. Ninguém pagava para entrar, né? <laughs> Não, mano, era frio demais, mano. Ninguém pagava pra entrar. Ô. Aí... Aí o universitário, tudo pé rapado, devia comprar duas águas lá dentro. Não, certeza, velho. Esquece, velho. Tá louco. Rachar uma long neck em sete. <laughs> <laughs> Vê uma long neck 5 copos? Por favor. <risos> <risos> Vou achar aqui, tranquilinho. Ó, o Matheus falou de... que paga dois litrão. Vamos ter que estar tá indo pós Litraço? quarentena. Litraço? Litraço de 4? Gente, a gente já Delícia. tá armando. A gente já tá armando, ó. Acabou a quarentena. Vai rolar um quadro novo da Web League, certo? Que vai ser na estrada com os casters. Que? Acabou, acabou a é quarentena. Verdade, mano. Acabou a quarentena, a gente vai visitar nossa, todos os, o, o, os times aí, velho. Vamos lá pra Camorão, é vamos pra Curitiba. A molecada do norte do Nordeste já deu já deu o papo. Falou: pode vir que tem pouso. Nós vamos lá pra Fortaleza, vamos pro Tocantins, vamos pra tudo. Nós vamos conhecer hum. na né? estrada não. com os casters, conhecendo todas as Atléticas Você aí participantes, não, velho. Vai ser embaçado. Aí agora, ó, o Arna não tinha aparecido aí. Greg de Orne. Greg legal de Orne? Não foi o Greg legal que fez aquela baguncinha de Orne na semana Eita, passada? Não, eu tô pensando. Pra mim, o Greg mostrou que o Orne é, é bruiser, né? Leva tá eu. Louco, o, Ger, Ger tá convidado, o Ger tá convidado. Inclusive, uma das Lógico. paradas vai ser Maringá, Ger. Nós vamos na tua república aí, velho. Hum, que delícia, Ger. Esconde a seda, Gê. esconde tudo, que eu tô chegando, viu? Eu vou com o Gabriel Monteiro aí. E eu devo ser um temido. Bom, os bans, então, dessa segunda rotação aí de, de bans as duas equipes foram Alistar e Oriana por parte aí da, da Avalanche e Lucian e Ione por parte da UTF de Camorão, da UAS Devils. O pique... Da, da Avalanche, foi uma Leona, então teremos aí ViniScar jogando de Leoninha junto com essa caixa Vamos ver qual vai ser os dois últimos bans para fechar a composição da utf de Campo Morão, Fabrício. Vamos ver, velho, só tem diamante, só... No mínimo diamante, Luquinha. No mínimo, cara. Pior que... <laughs> só Raielas aí, e Kozial jogará de Sylas nessa partida teremos o Silas do coziel aí vamos ver qual vai ser o pique do Jaylon lone vamos, vamos decidir para onde que vai essa Morgana tá esperando vamos ver se é o se é o Jungle, se é o suporte vem sete para selva da Devils Cozitadman. Coziel tá de main que falou na resenha que apesar de trazer ali os Champions magos né os campeões magos no mid os magos de controle trazer um Victor, trazer um Moriana ele falou na resenha que eu preferi o que ele gosta de jogar é com assassino é com Ione, é com, com esse tipo de boneco entendeu trouxe agora um Silas vamos ver como é que vai ser isso aí o sete set suporte? é pior que é Não... set support Morgana pode... jungle true pode ser a Morgana Mael é, o Yu já pegou aqui confirmado o Yui saiu do de Undir um para ir para uma Morgana aí, guys. Vamos ver o que vai acontecer. Será que ele os... conseguiu masterizar os ultra tachados? O cara falou, vai estudar o jogo. Quem? O cara falou, é sete suporte, vai estudar o jogo. Cara, falou é... pra, pra nós? É porque eu falei que era sete na selva, não tinha não tinha me ligado. Ah. peraí aí que eu vou abrir o e-book do Ukla aqui, amigão, para dar uma estudada, valeu parceiro? A gente, junto, comentou, a, a gente comentou, a gente comentou do Pick Flex da Morgana, a Morgana jungle realmente muito forte no, no, nesse patch. Tá roubadíssimo. Mas a hora que apareceu Não. o 7 ali, eu realmente me confundi, falei que era 7 jungle. Mas é 7 support. Jaylon jogará support. de 7. E fechou um Wukong pro Alakazans, hein? Isso é diferenciado. O Nossa. Kong Mid? O Wukong Mid é diferenciado, hein? Ô louco, laca o louco, Alacas! Wukong e Mid pro Alakazans fecharam-se as duas composições, então, com a UTF-PR de Campo Morão, a Wasdevil jogando de Kalista e 7 na bot lane, um Sylas no mid, Morgana na jungle e Renekton na top lane. Do outro lado, a Avalanche Esports, a UTF-PR de Curitiba, vem de Kai'Sa e Leona no... no bot, Wukong no mid, diferenciado aí, um pique. Diana é o caçador e Orne no top aí do na mão do Greg Legal. O Greg Legal que jogou de Orne semana passada, né, nas quartas de final e simplesmente acabou com o jogo, né, Fabrício? Ah, foi um negócio diferente, hein? Foi um negócio de outro nível o que ele fez lá. Ele realmente que... Cara, não dá para explicar. Aquele Orne tava aparecendo no Orne rim, tava muito hein, dano, bem. cara. Tava esquisito. <laughs> Gente, ah, eu tô abrindo tu. as apostas, tá? Eu, eu não ignorei vocês. Eu, eu, eu li e já bateu no radinho também eu já estou abrindo. Só tô carregando o site. Aguenta aí, gente. Já já, você vão fazer a fezinha de vocês. Pega aí dinheirinho. Com o dinheirinho, o que, que você pode fazer? Vai trocar em breve por produtos. Produtos quentes da Piratas, cara. Vamos ver aí. O jeito tá fechando o negócio aí com a Piratas. Tá vendo que vai acontecer? Tá no pente aí. E se você quer ganhar mais pontinhos que uma pessoa normal, você dá inscrição no canal que fica ali embaixo, mano. O que, que você ganha com isso? Três vezes mais pontos do que uma pessoa normal. Então o amiguinho tá ganhando 10, já ganhou 30. O amiguinho ganhou 100, ganhou 300. Tem noção disso, velho? É, isso. Isso é bizarro, cara. Isso é bizarro. Isso é bizarro. Então, gente, Não. subzinho ah. da, da WebLol, forma três vezes mais pontos, ganha muitos pontos ao dar o subscribe também, né? Quando você um ato de dar o sub, você também ganha muitos pontos. Esses pontos, logo menos, vão, ser, vão poder ser trocados por produtos piratas aí na nossa lojinha do Stream Elements em collab com a Piratas, beleza? Então deem o um subscribe, ganhem essa essa estrela roxa maravilhosa do lado do seu nome, apoie a WebLol, apoiem esse campeonato maravilhoso e ainda farme pontos aí. Com... com esse sub aí ganhando três vezes mais pontos, beleza? Fecharam os picks, então esse intervalo do espectador pode ser chamado também de intervalo comercial, porque a Agência Piratas é o nosso patrocinador oficial, é quem tá fazendo aí essa weblog, ajudando a fazer essa weblog acontecer. Então tá ali um QR Code ali na, na tela entre a logo dos dois times. Escaneie com o seu celular ou vão direto no no Instagram, arroba Agência Piratas, troca uma ideia com os caras, faz o seu orçamento, porque eles fazem o produto pra sua atlética com a melhor qualidade do mercado, velho. É isso aí, fechou? Então vai lá. Perfeito! Troca ideia com os caras, o portfólio deles é gigantesco, eles fazem absolutamente de tudo, desde camiseta até bandana, boné, moletom, corta, Tudo. fazem tudo, tudo, tudo. Inclusive é, a toalha de mesa na minha casa da Piratas. Entendeu? <laughs> tudo é da Piratas tudo, aqui, velho. Tudo. Chegou uma cortina nova que era piratas também. Não, tô gastando, mas os caras <laughs> fazem tudo, velho. Os caras fazem tudo e com a os melhor é qualidade pica. do mercado. Então, gente, gente piratas não tem nem erro, beleza? Só cola lá. E, e atléticas é participantes da Weblow: a cada mil reais em compra você ganha um bandeirão 2 por 3. Então, não percam, velho. Vamos ver as maestrias aqui rapidinho, Fabrício. Lógico, adoro. Ai, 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 Renekton do Draco, 881 mil. <laughs> Nossa, Draco, sério mesmo, você é doentinho da cachola, hein? Por isso que eu gosto de você. Olha aí, a caixa aqui, level 420, maconheira. 340k de maestria de caixa de também, então sabe o que tá fazendo. Dá pra ver. Ela gosta do que faz. Então vamos ver aqui. Oh? E pra fechar oh, Você viu? Puxei do nada. Se largou Puxei... de voz ao vivo. Não, foi mal. Não, do nada. Foi mal mesmo. Puxei. Quando eu vi <laughs> tá já certíssimo. tava cantando. Tava bonito, né? Caralho, tô com tá voz hoje. Vale. <laughs> <laughs> e tem 180k. Ah, tem bastante gente com mais 100k de maestria. Já vai meter a tela aí, guys. Já, já, já tô abrindo a tela. Ah, eu esqueci de abrir o soundpad, velho. Putz. quer que eu solto? Tô com a voz, hein? Não, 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 eu abro aqui. <laughs> Beleza. Olha o macaco! A Lakazan de macaco, velho. Será que vai dar boa isso aí? Sei lá, hein? Vamos ver, Lakazan! Deixa eu trocar a tela tá aqui, velho. A, a Kaisa já gastou a sua lança ali, fez o pacto dela, né? Vamos ajeitar suas lendas aqui rapidão. Pá, pá. Não sei se tá vazando no microfone, mas os cachorros da vizinhança aqui estão completamente malucos. Deve ter passado um carteiro. Não, eu acho que eles viram que a Web League tá on, Eu véio. acho que. Eu... Eu acho que abriram na, na TV do vizinho ali. A na live. TV. A hora, a hora que os cachorros viram essa, essa overlay maravilhosa, eles começaram a latir sem parar, sabe? Tipo, não, Deus, bizarro, é velho. Bizarro. Nossa, esse Wasdave aí dá medo, hein? Te tinha esquecido o quanto o Wasdave, o, o, o é chifudão do assim. Wasdave era brabo ali, velho. É, Eu o acho body... que é por isso que o Warn do Greg Legal da não é uma passiva escondida por ser o Warn da Wasdave, entendeu? É, é meio que o mascote da Atlética, saca? Por pode isso que ser o Ordner do Greg de Legal dá forma. Dano. Ah, não, mas o Greg Legal é do Tef Curitiba, você colei. Ah, não, tranquilo, eu tô só concordando. Ele é do Tef Curitiba, não. Ele tinha que jogar de vôlei bear. O vôlei bear do Greg Legal deve dar mais dano. Hum, será? Eu acho que o vôlei eu dele acho dá mais dano, que eu, é acho mascote, que dá, eu acho que dá. Eu acho que dá. Vôlei do Gregão, conhecido? Pesquisa de hardware da Valve, sai daqui, cara. Não desejo participar, velho. Eu desejo abrir meu soundpad só. <laughs> Esquece o pior que o virou, Ele esqueceu o no nome da Was Davils. Ah, Plebão pensou foi muito, mano. <laughs> jove não faça analogias, por favor. <laughs> por favor, velho. Coziel e Alakazans brigando aqui na mid lane. Acaba não acontecendo nada. Esse... Eu, tô... Eu tô ansioso pra ver esse Wukong mid aí, o, o Fabrício. É, vamos, um pick é. diferente, um pique resposta. Olha o Draco colocando pressão aqui no Greg legal, já consegue ele ativar o seu conquistador, causa bastante dano, coloca o Warn para baixo da torre. Eu quero muito ver como funciona esse Wukong Mid, porque foi uma resposta pronta ali pro Silas, né? O cara lançou o Silas Mid e já pum! Wukong. Quero ver como é que é isso aí, cara. Curioso e ansioso, velho. Eu tô no aguardo também. Ai, aí, deixa eu tentar me mexer aqui. Ai, consegui. Viniscar de Leona? Biniscar tá de Leona! Eu vou soltar o Brasil Cheio de abrir o soundpad, hein? Pode soltar. Brasil. Brasil! É o primeiro jogo dessa melhor de três semifinal da Conferência Sul da Weblow o maior campeonato de esportes universitário do Brasil. Estamos começando o primeiro jogo da semifinal da Conferência Sul entre o TFPR de Campo Mourão e o TFPR de Curitiba. Campo Mourão que vem de Draco, Uyui, Koziel, Das The Hunter e J Lone. Enquanto o lado da utf de Curitiba, da Avalanche, vem de Greg Legal, Asus, Alakazans, Shundal e Viniscar. Esses são os 10 jogadores aí que são nessa partida, defendendo suas atléticas e buscando uma vaga na grande final da WebLol Conferência Sul, né, Fabrício? Perfeito, perfeito. Três, três bits aí do, do Artopson. Artopson soltou um vai avalanche, soltou três bits, valeuzão meu rei. Tamo junto, muito obrigado pelo apoio. E já tá rolando o ping do Yui hein? Soltou um ping para um possível gank aqui na rota inferior. Já veio a ligação das trevas, acaba acertando, vem o 7, puxa dois jogadores. Viniscar está sendo punido. Abre o W agora o 7, solta o quebra crânios, acaba não conseguindo a eliminação. Mas já teve movimentação cedo nessa bot lane, hein? O Yui dando prioridade aí pra gankar o Das The Hunter com essa, com essa Kalista. essa e Kozial, enquanto que Olha o Yui chegando pro gank no mid. Cabe errando o Koziel, sua corrente. O Yui já dá o Black Shield pra ele. Vai conseguir sair sem maiores problemas o Alakazans. Enquanto isso, o Draco e Greg, legal, brigando. O Draco vem para cima, gasta o Fatiara, o Picar consegue trocar o Conquistador. Consegue agora o stun, está chegando o Asus, hein? Tá chegando o Asus, Greg Legal levanta, chega o Asus e é First Blood. Pra o TFR de Curitiba fica nas mãos do Greg Legal, do Arne Fabris. Olha, enquanto isso, ligação das trevas, o Yui consegue um o abate em cima do Alakazans. A Kiel ficou com o Kozel, já tá um a um no placar. Ah, bonita a atitude do Alakazans, né? Ele viu que. Tinha dado uma vantagem, deu um farplayzinho ali, pulou em cima dos caras, totalmente aleatório. Mamou ali. 1 um a 1 um, hein, gente? 1 um a 1 um. Eu tô em 5 e 13, 14, 15. Não, perfeito, perfeito. Show. Show. É isso, gente. Nos últimos segundos aí, já rola rapidamente duas eliminações: uma no top, uma no mid, uma por parte da UTF Curitiba. Ficou nas mãos do Greg Legal, a outra por parte da Was Davis de Campo Mourão. Ficou nas mãos do Cozial. Temos uma, temos uma eliminação para cada lado. E o dragão da partida tá vivo. O primeiro é infernal. Tá sendo feito pela Avalanche. E é garantido, o Fabrício. Primeiro Pouca... dragão da partida. Um dragão infernal. Fica pra equipe da Avalanche da utf de Curitiba. Poucas ideias, hein? Tá louca, a Diana? cinco minutinhos já garante o primeiro dragão garante o primeiro dragão então a Diana do Asus com o auxílio da botlane também do mid consegue garantir esse objetivo tinha pressão Ó, oh, o Greg Legal vindo para cima aí do Draco, esse Orne causa muito dano, mas o Draco também consegue devolver, fatiar e picar, vai se distanciando. vem o time do Orne, empurra o cabrito, levanta o Draco. Ele leva bastante dano. É solado Nossa, o Draco é aqui, o fica com o Greg Legal, Fabrício. É Dracão. 880k não é o suficiente para solar o Gregão Legal, velho. Meu amigo! Greg, legal, não foi. Não foi nada legal aí com o Draco, hein? Consegue a solada. O Warn dele dá muito mais dano do que o normal. É bizarro. E olha o Ziel vindo pra cima da Lakazans. Causa bastante dano. Tá chegando o Yui Traz a ligação das trevas também. A poça. Ele leva bastante dano, mas consegue sair vivo. Não precisa nem gastar seu flash aí. Mais um engage aí para cima da Lakazans. Ele tem que sair pela porta dos fundos. Se ia acabar sendo eliminado, e é pause. Porque caiu o Alakazam. O Alakazam caiu fora, hein, guys. Viu que tava sendo já, campado e falou: Ixi, tô fora. Não, ficou tiltado. Tiltou, tiltou. Eu vou sair desse Discord. Caiu fora, vazou, hein. Latiu que ele tá mandando salve, spa. Acho, acho que ele mandou salve mesmo. Vamos esperar, né? Pô, a internet de Curitiba tá de parabéns, hein? Pelo amor de Deus, hein? É. Acabou dando, acabou dando um problema. Já vazou aqui no meu rádio. Opa! Era mentira. Eu ia falar que acabaram batendo num, num, num poste lá no, no bairro do Bigorrilho e acabou caindo na internet não. do Lacazans, mas era mentira, era mentira. Sem fanfic. Sem fique, sem fique. <laughs> Tem que dar uma chance pra esses Opa. cabritos. É um cabritinho? Um, Jogo resumido, partida. Retornou, estamos aí com o Koziel e o Yui no detalhe. Colocando pressão nessa mid lane, No Yui agora roubando um campo. Mas o Asus veio para cima do Koziel. Já puxa ele com o ultimate. Ele gasta o flash. Vem a ligação das trevas do Yui. Acaba não conectando. Rouba o ultimate, o Koziel junta os dois jogadores. Causa muito dano. Chegou por aqui o j Já abre o quebra-crânios quebra e garante a eliminação para cima do Viniscar. Que play do Koziel com o ultimate aí. Da Diana Caralho, Koziel. Já ia te taxar. Você já tinha tudo arquitetado, cara, na sua cabeça. Você tá muito à frente do meu tempo, cara. Você pensou no bait, puxou os caras, aproveitou que o 7 tava dando um home. Que isso? Apertou o S. Sai fora, Fábio. Opa! Se conhecendo. Greg, legal. E Draco trocando aquelas carícias básicas da top lane, que sempre acontece e garantindo agora é. o seu buff azul. Vai ali farmar um pouco da jungle. Mas a Diana, ó. A Diana tá no sigilo fazendo arauto, hein? Tá no sigilo fazendo arauto. O Yui já achou. Consegue conectar a ligação das trevas. Causa bastante dano. Tá chegando o Draco também. O Azul tá em apuros. Gasta ali o seu E pra tentar sair. Mas é eliminado aqui. O Fica com o Draco. E o Arauto vai ficar pra UTFR -PR de campo, Morão, Fabrício. j conseguiu rotacionar. É a briga dos top laners, Greg Legal contra Draco. O Draco tá vindo pra cima, consegue o stun, fatiar e Picar consegue sair vivo sem maiores problemas. Esse ficou quieto, caiu? Ou só parou? Não, eu só, só vi o que o Greg Legal ia armar. Arauto utilizado agora na mid lane, enquanto isso a Lakazans toma ligação das trevas, já abre ultimate, tendo a ultimate, tenta sair vivo, Coziel tá tancando a torre, é abatido! Flash agora da Lakazans. o Yui tá saindo com pouca vida, consegue conectar a ligação das trevas, o Asus tá indo, taca o quezinho e garante a eliminação pra cima do Yui E Aqui é kill na mão do Azus. duas eliminações para avalanche, Fabrício. O oh, Coziel meteu louco ali... Opa, é Greg Legal contra o Draco mais uma vez. O Draco tenta sair. O Greg Legal vem para cima com o seu E. Os dois jogadores com pouca vida. Flash W, mas o Draco prontamente também gasta o seu flash. Greg Legal tanca o um hit da torre. Sai com pouquíssima vida. A briga dos top laners insana no final. Ninguém é eliminado. Ó, Silas. Opa, mas olha o Draco vindo para cima. Toma o hit agora. Tá chegando o Asus. O Draco com pouquíssima vida. Já vai se movimentando, ele quer essa, esse abate no Greg legal, mas vem a Diana e garante o abate, é kill pro Asus, kill pra Avalanche, Fabrício. Ué? Ué? O Jacaré ficou com dó do bode? Qual que foi? Tinha o Fatiar pra, pra dar de novo em cima do Greg, respeitou o menino, passou o Fatiar lá pra frente, eu não sei se Fatiar é o E. Fatiar, fatiar é, é o E. e? Fatiar e picar não, é o E. Demorou. Então, fatiou ali, caiu fora, velho. Respeitou total. E mamou na sequência, né? Sim. Fazer o quê? Acabou sendo eliminado. Tá com um placar aí de 1/3. Partida aí não das melhores do Draco. A gente sempre viu em todas as partidas ele sempre dominando a rota, mandando muito bem. Sendo ali o strong side do time dele. Nessa partida ele tá sendo anulado aí, velho. Movimentação é... muito forte. Movimentação muito forte na parte de baixo aqui do mapa, nessa parte do rio. O time da Avalanche já vem pegando a pressão de mapa, pegando a visão, porque o dragão tá vivo. É dragão do oceano e tá sendo feito pela Avalanche mais uma vez, Fabrício. Tá sendo feito, vamos ver se vai ter contestação. O j tá por aqui. Tamo tirando uma sentinela de controle. Asus caiu. Ai, ai, ai. Internet Curitiba tá osso, hein. 2 mil de ping cravado, disse o Asus. Até ah, o viável o o Asus, aqui eu... também Ih, é será choro, que o server... Hein? server tá lagado, hein? Ih, e... E Riot Game, tá de sacanagem com nós? Alô, Riot. Ajuda nós. Riot, arruma isso aí, senão eu vou te dar um cacete, velho. <laughs> arruma essa porra aí. Ô, oh, sério, fica puto com é esse, é esse servidor da Riot. Já tava. Tá... Mano, teve uma, uma vez que ficou uma semana com um delayzinho de um segundo. Que os caras tava falando que era frescura minha. Eu não tô ficando louco. Eu tava com um delay de um segundo que tava esquisito, velho. E eu tava com <laughs> ping baixo, tá ligado? <laughs> tava Veneza. muito esquisito. <laughs> o que, que rolou? O cara mandou no chat um bagulho muito bom, cara. Hoje eu fui jogar ah. uma solo que de LoL na Zara Allianz, e meu mid pegou o que, que W. Já perguntei, sabe fazer o Cortes e Combo Keyblade? Keyblade, Beyblade, alto ataque FND, -A -A -A. Respondeu no Poggers. Não. Omega Lu, bro. Mid, diff intenso na QI, rank de solo duo, BR, solo kill mano. Mid, gap em micro total, kill velho. Já piquei logo um jungle early game control made de Haraz intenso. Pra fazer um path em agressivo e garantir o red, blue, gromp, scuttle. Pra ter presa topside de, do, do river. Ainda pinguei meu mid que tá... Que tá frisando, Lay. Que, Lê, que é isso? De matchup Yasuo contra LeBlanc. Na sua QBR, BR, Mid, Div. Topside então, boys. Nem falo. <risos> <risos> top V. <laughs> Caralho. Vou, vou guardar esse aqui. Top Side eu... então, boys. Quem que fala boys, velho? Eu adorei. Ah, véio, tem cara. que dar um cacete. Tem eu adorei um cacete. esse spam. Eu vou guardar também, cara. Não, fala português, tamo no Brasil, pior que eu não entendi nada também, né? Então, não é, é, esse, esse é exatamente o meme, Nicole. Exatamente o meme, cara. Dos caras que ficam falando bem isso, não? Porque daí você tem que pegar o boneco com Haraz e dar o slow push e aí garantir o Scuttle. É o Aronguejo, não é o Scuttle, cara. Que isso? Mano, Scuttle, velho. Eu, eu juro, se o cara fala pra eu garantir Scuttle, velho, eu fico andando pelo mapa atrás disso aí, velho. Não sei onde fica o Scuttle. Vocês do LoL são tudo doido. <laughs> Ai, Nico. A gente é louquinho da cabeça mesmo. Como que não vai ser, cara? Olha isso aqui, Nikon Eu não tô entendendo absolutamente nada. Falta, te falta ódio, Ger. Te falta ódio na sua Loki, velho. Esse Caster fuma muita droga? Credo! <laughs> que horror! Credo, mano. Oh, eu odeio drogas! Sou fechadão com o Pro velho. Fechadão. Queria ser o caster, sai fora, velho. Que maneira que tá? Ah, olá, Bolsano! O cara queria ser o caster, quer tirar nós? Ô louco. Tá louco das ideias louco. Estão tentando, eu não tô entendendo absolutamente nada, G. a gente tá trocando ideia, tentando gerar algum conteúdo, já que a partida tá pausada por mais de 5 minutos, véio. É isso, a gente tá falando qualquer asneira, tentando entreter vocês, entendeu? Bota DJ Chat aí no... <laughs> no negócio aí, bota DJ Chat. Vou começar a dançar para vocês, bota um low de fundo aí. Não, zoeiro, não vou dançar hoje, não, que hoje não tem como, mano. Hoje sem TikToker, velho. Criação de conteúdo, é, já que não, não, não tem jogo, né, não tem o não, não tem que fazer, velho. Vamos ficar entretendo vocês, velho. Entretendo vocês, oh. inclusive, já vamos trocar ideia, gente, o que, que vocês acharam aí do Fiuk finalista, velho? Nossa, velho, ô, oh, eu não entendia nada, cara, como que o Fiuk ganha a prova de... Se bem que, mano, ele deve gastar, tipo, ele não gasta energia, ele é... ele é vegetativo demais, tipo, o cara não gasta energia, aí ele ganha mesmo. Fiquei doido, gente. Fiquei doido. Fechadão no Ai, drive, rap... com certeza, G. Faltou o exit lag? Aí. Pegado. Fala do jogo. O jogo tá pausado. Foi mais de 5 mil, velho. Não tem o que fazer. Cara, o que você quer saber do jogo, irmão? A gente tá falando do jogo. O jogo da casa mais vigiada do Brasil. <laughs> hey, brothers! Cara, como assim, mano? Ai, Calma aí, Deus. vamos falar do jogo, então. Tem então, uma Lakazana Brush. Tem o um no rio, o Greg tá batendo no dragão. Você quer saber mais o quê? que? O que você quer saber aqui? <laughs> tá pausado, mano. Diferença de ah, 8 de... <laughs> de farm dos ADCs, velho. É isso. O foi <laughs> qual alma vai ser? Qual, qual que você acha, balsa? Vim aqui pra. Uh, Fala do jogo, vim aqui pra aprender sobre macro, micro, rotação, pixie, bans, dragon, baron, red, blue, mecânicas e etc. <laughs> Vem aqui pra amadurecer o bagulho. Ô o Laurão, salve o Quem leva o GP amanhã, eu acho que o Felipe Massa. Nossa, tá tendo Fórmula 1? <laughs> o Felipe Massa parou de correr faz antes já, mas tá tendo sim. Não, tô ligado. isso aí eu peguei. Pô, isso aí eu peguei, caralho. Mas tá tendo Fórmula 1? Eu fico tá, triste, tá, velho. Não passa mais domingo, parece? Eu ficava felizão quando eu acordava de manhã e tava passando Fórmula 1 lá. <laughs> Chama o um convidado tão... e faz um podcast Tipo jogo pausado a gente não tem o que fazer Saca oh. Não lógico velho Quem que vocês quer que venha Quem que vocês quer que venha A gente tá aqui no peixe com o um Matuezinho <laughs> Com quem mais Gaulês tá querendo vir Mas não quer o Gaulês aqui Neymar semana que vem já vem Neymar, tá certo. Neymar lógico É ele né Deus. Comentar sobre o jogo aí com o Manchester City e tals <laughs> Teve nem esses dias? Menino, e aí, amor? Salve, teve? Porra, tô por fora, velho. O PSG foi brocado pelo menino de Bruin aí, velho. Triste vida. E a dragão confirmado pra o TF de Curitiba, pra Avalanche. Voltamos o pause peço perdão pela demora aí, gente. Acabou dando problema na internet dos meninos. O Asus caiu. Caiu, mas já voltou e voltou garantindo o segundo dragão na partida pra o TFR de Curitiba, pra Avalanche. Um invocador ah! Mano. <laughs> aí, guys, voltou o podcast, velho. Pior que, tipo assim, não é nem culpa dos caras, eu acho, da internet tipo, é, de Campo Morão. Se bem que a internet de Campo Morão é uma bosta, velho. <laughs> desculpa, mas é uma merda aquela internet, velho. A não ser se melhorou agora, mas era horrível antes. Tomara que tenha ajudado aí, que tenha melhorado. Drop hack só pode ser drop hack. É melhor de três e mim? quem tem a pior internet Mostra o botijão de gás, ele não tá na. na... Mano. Não tô no cativeiro, velho. Hoje eu tô na casa de um primo meu, mano. Aqui em Arapongas, velho. Ah, não, não vou falar nada, né? Porque não pode sair. Mas... Vou ficar aqui então no quartinho dele, aí eu não posso nem me mexer aqui, velho. Por isso que eu falei que eu não ia lançar o TikToker pra vocês hoje. Arapongas, é, mano. O que vocês acham do meta atual? O que, o que oh, vocês estão perdão, achando do meta mal, atual? O Mano F10 perguntou o que a gente tá achando do meta atual. Eu tô gostando, velho. Reviveram vários campeões aí que eu particularmente, tipo, eu particularmente, tipo, o pessoal gosto, tá ligado? Começou a aparecer... O Hecarim ah, de não, novo, não, agora não, voltou não, tá. a Diana, que é um boneco que eu gosto muito. E para os está tá bem massa. Parecendo bastante, principalmente a Jinx, que é um boneco que eu adoro. E tá muito bom. Então eu tô gostando bastante. Quem sabe que vai ganhar o um MSI? Eu acho que o BRTT vai chegar na final, ganhar, chegar na frente do palco, na frente do, do, dos coreanos e ainda meter a dancinha do TikTok, assim, velho. <laughs> o BRTT vai ganhar. vai ganhar, tá ligado? O BRTT, é a, o BRTT. A PEN vai ganhar, o BRTT vai levantar a cadeira, subir na mesa e fazer a dancinha, velho. Do TikTok que ele posta. BRTT é maior que Double Lift? Isso aí já foi provado, né? Isso aí já foi provado. <laughs> o pai botou ele pra mamã. RX. <laughs> BRTT better, better than Double Lift. Esse vídeo é muito bom, cara. Que vazou o áudio Sim. do. Aham, do, do, do... <laughs> uh -huh, ele tá falando CLG que não levantava que... mais do... <laughs> Vamos, vamos espancar esses caras para que pare de me encher o saco falando que BRTT é melhor que Double Lift. E foi lá e perdeu. <laughs> Tomou um cacete, velho. Coziel e Alakazans brigando. Já abriu o ultimate Alakazans. Levantou o Coziel. Coziel agora rouba o ultimate. Entrou o j com o Flash. Juntos os dois. Acaba não acontecendo nada, mas tá chegando o Aziz e também o Yui, hein. Passa a ligação das trevas, acaba não conectando. E a briga fica só nisso mesmo. Nice QSS, bro. É que, que ele usa a bandana de mercúrio tudo torto e morre lá o oh. Lá no mid, na uh -huh. carta do TF. Ele usa tipo uns 3 segundos antes da carta chegar. Ai ai ai, double lift. Ele ainda joga? Eu nem sei, velho. Ah, ele, ele tava... streama, acho que. Ele acho que que tava não não na joga, a vai. última a última vez que eu acompanhei, ele tava na Liquid, acho. Daí nunca mais vi, cara. Tipo, eu nunca mais vi o NA no, no geral, assim no cenário. Isso é, oh. É. Opa, Drago indo pra cima é. do Greg, legal, limpa a wave, ele acaba tomando um hit da torre. O Asus tava. quer. É, o Asus tá se posicionando aqui pra um possível dive, mas ele já tá dando B. Vamos ver se o Drago vai tentar parar. O daquela aquela beitada porque tá chegando o Yui. Tinha uma, tinha uma sentinela na moita, olha a ligação das trevas. Acerta na fogue o Yui, mas o Asus vem, junta dois jogadores. Vai passar o Cabrito agora, acaba levantando só o Yui. O Asus tomou muito dano, foi, quase foi abatido chegou agora o Greg Legal, acaba levantando o Draco, ele vem para cima, quer é esse abate, vamos ver, acaba não sendo eliminado, mas o Azus vem para cima do Yu e garante o abate para Avalanche, Fabrício. E vai ter mais treta? Vai ter nada, ah, acho ver. que não, hein. O Greg Legal tava chegando em direção ao Ilone e ao Draco, acabou não rolando nada. E é isso. O abate Cara, acaba tá... ficando para Avalanche, velho. <laughs> Movimentadíssima a rotação de mapa, hein, gente. Nossa. Ô Coziel! O Coziel Mas olha o Dash Hunter! Gastou o flash, já veio pra cima, gastou também seu purificar, já puxou o suporte, o j acaba caindo, não consegue levantar o Junda, mas o Das de Hunter estoura ali a marca da caliça, da né? Puxa de volta as suas flechas e garante o abate em cima do Junda, velho. Tá louco, velho! O que, que deu no Coziel? Tela azul? Tela azul, eu acho. Foi tela azul, não foi? Foi, foi, foi Bug Splash. Ah, do beleza. Ah, então beleza, pô. Bom, estamos aí na marca dos 14 minutos de partida. 7x4 em eliminações. 2x0 em dragões pra Avalanche. A Avalanche nesse momento com uma leve vantagem em ouro também. Um pouco à frente na partida aí. O ursão da UTF-PR de Curitiba, hein, velho? Nossa oh, senhora. uma movimentação 4 muito 4x2 aí no top. É, vamos garantir o safe ali. Era um 4 contra 2. Achei que ia rolar um dive. Mas a decisão da Avalanche é garantir esse arauto que já está sendo feito ali pelos três jogadores. Azus, Greg Legal e Viniscar já estão garantindo esse objetivo. É, a gente vê aí, velho. A Calista vai dar trabalho, hein, cara. Já vem dando trabalhinho aí o Das The Hunter. 152 CS. Tá a maioria do tempo solo ali. Consegue levar t um agora do bot. Garante a first break ainda, cara. Nossa senhora, das The Hunter aí começa. Já vai reverter aí pro mid. Tentar ter um do mid também que tá zicada. Mas vai ter dragão na sequência. Ai, papai, vai dar um pipino. É jogão demais, Fabrício. Primeira torre da partida é destruída por parte da Was Devils. A TFR de Camorão. Todo o Gold ficou nas mãos do Das the Hunter dessa Calista. Que tá 1-0. Garantiu o First Brick. Já fechou seu arco escudo imortal. Certo? Com esse first Brick, o Gold se equilibra. Tava um pouco à frente a avalanche, Agora, nesse momento, o Gold tá empatadíssimo. Né? lista é goste demais. Ah, o boneco é forte, pô. Não não, não não, vem aparecendo tanto que nem uma Kaisa, que nem uma Jinx. Mas o boneco é forte. Dá pra, isso não dá para negar. Hum, tá chegando o Draco agora com o mid, juntamente com o Ziel, o Yui. Tava por aqui o Viniscar e também o Shundle. É a bot lane aí da Avalanche segurando esse mid lane. O Azus tá por aqui também. Vamos ver se ele vai tentar o Engage. Também pode tentar o engage aí o Viniscar. Gastou te uh, o teleporte o Greg Legal, hein Greg Legal telou na torre O Viniscar tava tá o foco, já puxou o cabrito Greg Legal vai jogar, acaba não levantando ninguém O J-Lone entrou com o ultimate Já vai vir agora, mas a Diana junta todo mundo O Kong levanta Geral! Vai passar o ultimate agora do Silas Levanta quatro jogadores O Koziel, mas ele é abatido É double kill Do Chundal double kill da Kai'Sa Está enfurecido o Asus E a luta é excelente Pra avalanche, Fabrício. É, gente. Oh. Nossa. Aralto, o arauto utilizado no mid conseguiu levar a primeira torre. A segunda agora é o foco. O Greg legal tá aqui colocando pressão. Opa, acabou tá tancando uns hitzinhos a mais da torre aí. O Viniscar também. Tem que bater em retirada a avalanche, mas garantem duas eliminações e muito mapa aí. Pra avalanche, que também garantiu o terceiro dragão dragão na montanha. No momento tem o Soul Point 3x0 em dragões pra avalanche da utf de Curitiba. É, o as Devils, famoso só farma, hein? Famoso só farma, mano. Nossa, vocês mamaram muito, velho. Puta merda, cara. Urso Ursão Polar botou vocês pra mamar, velho. Oh, não tá tem como não. Estão achando o teu comentário do Acalista do trabalho aí, o molecado do chat, velho. Então, guys, é que assim a Kalista ela pode ser um pouco dura às vezes, né, velho? Eu nem vi o Dasher Hunter na real, nem sei o que ele fez, velho. pá que ele morreu reto, né? Mas é, a Diana ele, que fez o trabalho. Ele chegou a puxar o J-Lone na Ultimate para tentar levantar os o, os jogadores da avalanche, tentar lutar, mas acabou morrendo muito rápido. E olha o Shundal vindo pra cima do Dazer Hunter. Gasta a força do Vendaval. Vem para cima. Com a chuva e Katiana. Mas o W não, não encaixa, ele acaba não conseguindo a eliminação. Tá chegando mini. Ó, oh, no detalhe agora, Greg Legal contra o Cozel teve que gastar o flash para sair da ultimate do Greg Legal. Que continua indo para cima. Que é o abate, mas tem que bater em retirada. Porque acabou suas habilidades. Gastou tudo. Acabou não conseguindo eliminar. Mas gastou. Forçou o flash do Cozel com a ultimate, né? Sim. Ô, oh, esse Greg legal, velho. Esse cara aí é. Ele, ele é tipo. Mano, ele é esquisito, velho. Ele é infeliz, cara. Ele é muito bravo, cara. Ele tá sempre muito puto, velho. Querendo bater em alguém, cara. Mano, toda <laughs> vez que a tela vai para ele, pode saber que vai dar baderna, velho. <laughs> é verdade. Tá louco. Sem sushi hoje? Não, amor. Sem sushi hoje, amor. Sem sushi. Opa, um detalhe agora Alakazam contra o Draco, a já gasta o ultimate, o Draco tem que abrir a dele, mas tá chegando o Yui também, chegou o Yui, gasta a ligação das trevas, acaba conectando, abre também o ultimate com o Glace Eterno, dá muito CC no ah, Alakazam tá e ele é abatido aqui, O fica com o Yui, o cara ficou uns 10 minutos nada. Nossa, véio. que coisa tiltante, velho, meu Deus, cara, o Tafarel, nossa, total, total mérito do Yui, cara. O Kogu tomou acabou caindo a net do, do Alakazans novamente ali, cara. Porque. Tomou o quê da Morgana? Tomou o Classe Eterna. A Morgana tava com a ult. Rapaz, quanto Nossa, CC, velho? Que que é isso, cara? Quanto CC, cara? Cê é louco. Tá com CCzinho. Tá com CCzinho. Aqui, aqui ó. Não tô mais com CC agora. Ai, ai, ai cobrado assim. <laughs> não, não, não escutou? Você passou o desodorante? Você meteu essa mesmo? <laughs> essa. Nossa, nossa, mano. Eu ta... Tipo assim, ela tava na boquinha, na ponta da minha boca. Eu falei, ah, não vou soltar essa do CC, velho. <laughs> Aí você vai lá e me solta o um desodorante. Ai não, mano. Aí pega mal pra nós. É, Aí Humor, armou... humor, humor. <laughs> humor, caralho. Que é um que heb-league, é pô. É humor e piadas básicas. Um local onde você assiste o melhor do League of Legends Universitário, os melhores jogos, os, os melhores times, e ainda tem castings que fazem humor e piadas. É só aqui, velho. Twitch.tv barra web. Não, é manda só racharia, ra ra mano. E dá risada. Uhum. Ah, a gente se diverte, né? É, todo, todo jogo é um espetáculo. Hum, Greg estão fechando o Greg legal. velho hein? Tá chegando. Estão fechando o Greg legal. O Dazer Hunter já vai para cima. Mas o Greg Legal quer é briga e vem para cima. Gasta o flash. Já puxa o ultimate. Vai empurrar. Acaba levantando dois jogadores. Levanta o j também o Will, Mas tá chegando dois teleportes. Vai cair que o Draco. Isso, caiu agora também o Cozial. Chegou por aqui o Shundal. O foco é o Greg legal. Tem cinco jogadores batendo nele. Ele tá enraizado. Já roubou o ultimate agora o Silas. Vai vir o Cabrito. Mas é neutralizar o Greg legal. Aqui o fica com o Dasher Hunter. Cara, o que, que esse Greg fez, velho? Chegou a tropa inteira! Cinco jogadores que batendo é nele. Isso? Enquanto isso, o Alakazans que ficou sozinho lá na bot lane E garante mais uma torre pra Avalanche. Nesse momento, 3x2 em torres aí. Pra galera da Utefer de Curitiba. Oh, a skin X2 da Leona. Ali? Que isso? Não! É. Então, o Greg, o Greg deu trabalho, hein? Tirou cinco ults e dois TPs. Só básico. Nossa, velho. O que, que foi isso? A hora que eu vi cair no 2TP, eu falei, caralho, é isso mesmo? Nossa, e vai ter... Cara, 21 minutos, vamos de alma, hein? 21 minutos, vamos de soul point aí. É isso. Vai nascer o próximo Graças Agora, a, a Deus, eu sou segundos. comentarista. Ui. Ai, ai, ai. O Yui já abriu o ultimate. Quer vir pra cima do Asus. Conecta também a ligação das trevas. O foco é ele. Mas ele vem com o ultimate. junto a três jogadores. Já gasta a puleta de zona. Chegou o Jundal com o ultimate. Também com a força do Venaval. É que que Inspire dele. O Draco agora é o foco. Flash W do Jundal. É double kill pra ele. J-Lone agora vira o foco. Vem o Gage do Viniscar. Gasta o ultimate. O, o, o sete. Mas é triple kill do Jundal. O foco agora vira no da Hunter. Ele é abatido. Aqui kill fica com o Alakazans. E é mais uma luta excelente da UTFR de Curitiba. Que vai garantir. A alma do dragão da montanha, Fabrício. Putz, Puta merda, hein, gente. Deu zica, hein. Nossa, 20 minutos speedrun, hein. 20 minutos, alma. Speedrun aí de parte da avalanche. Tá louco, velho. Tem nem o que falar, mais né? É, então. Faltam palavras, né? Não, tem jogo, mano. Alma com 20 minutos não é tão pegado assim. Meu. O bom é que vai ter um ancião, né? Aí, tipo, se pegarem um ancião, vocês viram que a Kalista tá entrando com um dano absurdo ali. Dá pra ver, né? Torcer é. aí, né, gente? Tem que tentar, tem que tentar. O Asus agora. Tava aqui brigando com o Coziel, mas chegou o j Tava por aqui também o Yui. Achei que ia estourar alguma grande luta aí, mas acabaram ficando de boa. O único objetivo online no mapa nesse momento é o Barão Nashor, que tá vivo. E quem tá pegando a pressão de mapa, quem tá pegando a visão, é a galera da avalanche. É, já, então. já estamos posicionando na parte de cima aqui do mapa. Tirando aquela visão da, da, da selva. Garantindo a pressão. O único no bot é o Greg legal, mas ele tem o teleporte, né? Consegue chegar para uma luta aí para garantir esse objetivo. Vem a ligação das trevas aí do Yui. Acaba não acertando o Viniscar. Tava por ali também o j -Lone. Enquanto isso, o Schundel já vem com a, com a força do Vendaval. Tá vindo para cima do Daze Hunter. Mas tem três jogadores por aqui. O Yui já lança a ligação das trevas, mas o Shundal gasta o teammate. Consegue atordoar em duas pessoas o Vinícius Caruil E toma muito dano, tem que gastar zonas Consegue gastar o flash, consegue sair Mas tá caindo o TP do Greg legal É dominando agora o Shundal Já caiu o Draco Tá no meio de, to de todos os jogadores aí O Coziel também abatido é, é double kill do Shundal E esse barão vai ser iniciado pela avalanche Fabrício É... Shundalzinho botou pra mamar, hein Foi pra Isso cima é de três jogadores Não queria nem saber nossa, ia ia tomar a ligação das trevas, desviou com a ult, foi pra cima de todo mundo, não foi abatido e é barão! para Pra TFR de ah. Curitiba, pra avalanche, Fabrício! Campo! Campo, doido! Uh, uh! Vamos aí, gente! Porra, Campo Morão! Não, não desanima não, pô! Desanima não! Desanima <laughs> não! Do gente sabe o BRKS do combate com o boxeador? Me, me, me lembra quando, quando a gente tiver na tela que eu mando, velho! Como que é o narrador? É o salve do BRKS Duo combado com o Boxeador, velho. Nossa, que... Esse salve é sensacional, você vai ver. Eu aguardo, aguardo informações. Olha o Chundo agora, fechando aqui o Jeylone também, o Yui. A briga é pelo Lobo, mas acaba gastando o Smite ali, o Yui, e garante esse grande objetivo aí, garante o Lobo pro seu time. Ligação das trevas, acaba acertando o Greg Legal, mas ele consegue anteriormente dar o seu E. Fica longe. e Agora, no detalhe, é a briga entre Asus e das The Hunter. Na bot lane, mas tá chegando reforço ali para ajudar o Daz The Hunter, hein? Tem o buff do Barão o Asus. Vamos ver se ele pode tentar um dive, mas tem vários jogadores fechando ele. Tava chegando aqui o j Mete o pé. O Asus. Pra não tomar aquele pickoff e o foco da Avalanche é essa torre do mid. Eles querem garantir essa primeira torre do inimidor. Querem abrir a base. Vem a ultimate agora do Silas. Mas já puxou o Cabrito, o Greg, legal, hein? Acaba empurrando, levanta. Apenas um jogador. Garantem a torre, garantem a T2 também do bot. Tá abrindo muito mapa a Avalanche. Caiu também a torre do top com a Lakazans. Olha lá, Kazan que já veio pra cima do Coziel Tá com o buff do Barão, tá empurrando uma rota de minions imensa. Já chega também na torre do, do inibidor. Enquanto isso, o Greg é legal, tá batendo no inibidor, não quer nem saber, hein? Abriu muito mapa a Avalanche nesses últimos segundos de partida. Levaram a T2 do bot, levaram a T2 do top, levaram a T3 do mid. Já abriram a base com essa torre do inibidor. O inibidor agora é o foco. Eles querem super minions na rota do meio, tá confirmado. Inibidor do meio, destruído. É super minions na rota do meio. Pra ajudar a Avalanche a fechar essa partida, cai também a T3 do top. A base da, da UTF Campo Mourão tá caindo. O foco vira no inibidor. Vem engage do Viniscar, entrou o Shudal do Ultimate, está lendário. Agora a Diana junta todo mundo, mas não é suficiente. Acaba caindo ra já ra rapidamente três jogadores. Tá só o Draco vivo, tá tentando, mas vai ser abatido. É Ace da UTF PR de Curitiba. Ace da Avalanche, já caíram as duas torres do Nexus. O Nexus agora é o foco e a Avalanche vem para fazer 1 a 0 na série, Fabrício. Caraca, hein, gente. Relaxou, velho. Relaxou, MD3, pô. Pode ficar na paz aí, galera da Devils Dá aquela relaxada. Pega o seu chazinho, pega a sua água, pega o seu Guaraná. Pega o que você quiser aí, todinho. E vamos pro segundo jogo já, velho. Tem na sequência aqui, velho. Não precisa, é isso. Não precisa fazer nada. O jogo Já vem na, na sequência. Tela. Gráfico de dano na tela para vocês quem deu mais dano na partida foi o Xundal com essa caixa E para mim é o MVP da partida também. 20.466 de dano. Jogou demais aí o menino Xundal com essa caixa, com essa caixa e a Kalista ali dando menos dano que a Morgana, uma partida meio apagada do Azerr Hunter aí com esse boneco, acabou não encaixando. Tá aí, mano. Shundal 10/1/6, pra mim é o MVP. O que você acha, Fabrício? Ah, vou dar pra Diana. Porque. Ah, tipo, o Xundal, ele fez o arroz feijão de vó, um arroz feijão bem feitinho, soltinho, bem cheiroso. Mas o Asus foi o grande responsável, para mim foi o grande protagonista aí que armou algumas TFs, conseguiu encaixar muito bem a ult dele. para mim vai pro Asus, cara. <laughs> ele vai para ele, né? <laughs> Por que a câmera tá bugada, cara? Que é isso, velho? Por que que tem um negócio... <laughs> que que é isso, velho? Como assim, cara? Que que é isso? Eu nem tenho GoPro, mano. Por que que tem uma... Cara, eu nem tenho GoPro, eu perdi, mano. Eu perdi tudo com essa GoPro. Que, é é que... isso? <laughs> cara, por qual motivo, velho? Eu perdi Como tudo, assim? <laughs> Ai, meu mano, Deus. Mano, eu nem tenho... Mano. Manda aquele salve do. Narrador, manda aquele salve do BRKS do combado com o do boxeador. Vou mandar, vou mandar, vou mandar. Assim, ó. E aí, pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Edu. Pronto. <risos> <risos> curtiram, curtiram, curtiram. <laughs> ficou bom, ficou bom, fala. Ficou, ficou, velho. Ficou, ficou bom. <laughs> Qual que é o nexo desse salve, maluco. É muito bom, cara. Faz sentido nenhum, velho. Deixa eu conectar no próximo lobby e conseguir, eu Cara, eu perdi tudo. Fecha essa câmera, cara. Maroto! A GoPro não tô oh, tancando, de... velho. Ô, oh, juro por Deus, guys. Peça atenção, papo reto pra vocês, velho. Papo, papo reto, papo Eu nem tenho GoPro, velho. E tá parecendo que eu tô... <laughs> tenho uma GoPro aqui no PC, cara. Tipo, Ai, cara. Não, não, não faz sentido. Coisas que véio. só acontecem com o Fabrício, cara. Oh, o pessoal gostou Ai. no chat, velho. Várias risadas. Risada a gente tá aí para gerar entretenimento, entendeu? É isso. Ai, que então bom que vocês tá gostaram. Ótimo. Para mais tá salves, ótimo. deu o seu sub, velho. Também não vamos trabalhar com graça aqui, beleza? Pera aí, então, Eu vou tentar conectar aí. Uou. Desconecta e conecta a câmera aí, velho. Já Sei tentou? Lá. Já, já tentou conectar e conectar? <laughs> Ai, moça, não tentei ainda. Vou desligar e ligar o modem, obrigado. Beijo, tchau Já Peraí, tô no vai lobby, já né? Já, já, já Então brota Cringou? Ah, crinjou Balsano... nada O salve é mó Nossa, bom, velho Sem zoeira, velho Salve muito da hora Porque, tipo, é, é, além de ter feito a voz No tom perfeito Ele sabe boxe... Que isso, velho? Você luta, Balsano? Não, cara você tem, tem uma ginga, hein? É, ah, pior que você é um boneco meio range, hein, velho? É, Qual que é. Olha alcance o, do braço, Se eu fizer box, eu vou ser tipo meio range, assim, né, cara? Eu sou full melee. <laughs> eu sou full melee, mano. Acho que eu tenho de alcance. Ó, oh, o Balsano veio tá achar eu, gente. Eu tava fazendo live, o Balsano veio tá achar eu, porque eu tenho cadeira gamer aqui no, na casa do meu primo e não encosto nela. Se eu encostar, no alcance o teclado, mano. Então, assim, é triste pra mim, tá ligado? É triste. Ô, Balsan, eu tô tentando aqui, mas não tá indo, não. não tá véio. abrindo a câmera? Ó, ah, ó, oh, oh, quem tá aqui? Opa, opa, Arroa. opa, opa! Não opa. é mais GoPro? Não é mais GoPro, mas pera aí, deixa eu dar uma ajeitada. Tá aqui, na tela já, tá na tela, pai. Aí, Beleza! Show de bola! Oi, Fala gente! Dele. Oi! Tudo bem? Pessoal, Meninos então, e meninas. Fechou a primeira partida, 1 a 0 para Avalanche da da UTFPR de Curitiba, certo? Já tá todo mundo aqui no lobby pro próximo jogo, tá? Já estamos preparando a próxima partida. Então, eu vou aproveitar esse intervalinho aí para fazer aquele merchanzinho, velho, porque o nosso patrocinador oficial do campeonato é a Agência Piratas, a Piratas. Vou rodar o um videozinho aqui para vocês, ó. Manda, manda. Vou rodar o um videozinho porque a Piratas é o nosso patrocinador oficial e eles fazem produtos para sua Atlética com a melhor qualidade do mercado. Vai passar alguns exemplos de produtos que eles trabalham, de produtos que eles fazem. Mas o portfólio dos caras é imenso, certo? Gigantesco. Eles fazem qualquer produto aí que vocês quiserem. Então, se a sua Atlética precisa daquela camisetinha para o esportes, precisa daquele cortavento diferenciado, daquele, daquele moletom, daquele boné, daquele, daquele abadazinho, fala com a Piratas, certo? Faz um orçamento com eles. A agência Piratas no Instagram. E garanta o um produto com a melhor qualidade do mercado. Lembrando que Atléticas da WebLol, compras acima de mil reais, vocês ganham um bandeirão 2 por 3 certo? Vocês levam de graça um bandeirão 2 por 3 Então, Agência Piratas, nosso patrocinador oficial, os melhores do mundo, tá? Também agradecer a Volfox pelo suporte técnico, os caras são bons demais, certo? Então aí fazendo a função no campeonato e pedir de coração para vocês se vocês estão gostando do trabalho que a gente tá fazendo e puderem seguir nossos canais pessoais, tá aí os links, certo? Meu canal, o canal do Fabrício, somos streamers também. Quem puder aí, tiver gostando da narração, tiver dando boas risadas, tem isso e muito mais nas nossas lives de segunda a sexta, beleza? Então, segue a gente lá e confira nosso trampo que vale a pena, velho. Pode conferir, que é coisa boa. O que eu acho do Selbit, ele não é fechado com a Plebe, né, cara? Então, né, ele não é fechado comigo, no caso. É isso que eu posso falar sobre o assunto. E, mano, chega junto lá no canal. Sexta-feira, ô, oh, sério, toda sexta-feira eu faço sorteio, velho. Então para de ser cabaço, me segue, cara. Sério mesmo, não, não, não custa nada, só você ganha. E o Balsano vai fazer um sorteio do Mouse Razer, cara. Tem noção? Você tá vendo vale, aqui, ó? Esse símbolo aqui, ó. Esse símbolo aqui parece um bico de narguilha aqui, <laughs> três pontinhas. Ele vai fazer sorteio, velho. Então para de ser cabaço também segue o cara, velho. Sorteio! Sorteio para essa cara, Vai ter. Humor. Vai ter piadas? Ô, oh, sério mesmo, gente. Segue lá, segue lá, velho. Vale a pena demais. Dei o é ok? Aqui para gente ir para segunda partida já dessa melhor de três Entre esses dois times gigantes aí do, da nossa Conferência Sul. Do nosso Pararazão. Duas UTFs, né, cara? UTF Campo Mourão, UTF Curitiba. Jogo 2 em instantes para vocês, velho. <laughs> Resgatar. cara já ganhou. Já ganhou aí, velho. Exclamação Codiguim? Qual a sua opinião sobre a participação do Japão? Opa! Pô, muito difícil, velho. Não, é, mas. Muito difícil, difícil essas... A única coisa que eu lembro das guerras mundial é. Ferdinando, como que era lá, quando estourou a guerra? Primeira, guerra, pri primeira guerra Mundial estourou com, assim, com, é, com a, a o assassinato do, ar, do arquiduque Francisco Ferdinando, velho. Isso, da Áustria. Francisco Ferdinando, esse mesmo. É a, a única coisa que eu sei. Voltura, de resto, não sei nada. Ó, dando um vamos giro só pique pra pique vocês, mas só dando um giro para vocês, que aqui tá 1x0 pra Avalanche, e na semifinal de cima, certo? Na outra semifinal, Tá 1x0 pra Unio Oeste Foz em cima da Urgs, velho. A campanha da Unio Oeste Foz aí, tirando a Raposa da UTF Toledo, tirando o Pato Branco por 2x1. E agora, vindo, tá 1x0 preso em cima da Urgs, velho. Nesse Caraca, momento, os caras tá on um fire, hein. A, você. a campanha caras... Do, do, dos caras aí vem sendo zica demais, velho. É Bom, vamos falar dos picks e bans cara. da segunda partida dessa MD3 entre o TF Campo Morão e o TF Curitiba. A UTF de Campo Morão retirou a caixa do Shundal. Respeitaram e retiraram também a Diana do Asus. Veio o banco também do Lissim. Agora, por parte da, da UTF Curitiba da Avalanche. Repetem os bans, né? Retiram a, a Jinx Trash uma bot lane gigantescamente forte. E, e retiram também o Udir do Yui. Porque é o Yui, né, cara? De e vem Mordekaiser pro Draco como primeira escolha por parte da Was Devils. É, o Draco aí desistiu da ideia do jacaré. Não tomou a segunda dose. O Draco realmente tava bem fraco ali, velho. Não vai banir o Warne? Tá Passou o Warne mais uma vez aí. Vem Silas e dessa vez é pro Alakazans, hein? Vem Silas na, na Avalanche dessa vez, velho. Ficou pro lado de cá dessa vez aí esse Silas. Os sites se repetiram, né? Sides se repetiram, então teremos novamente a Campo Morão do lado esquerdo e a Valanche do lado direito. E Olaf é o jungler aí da, da Valanche, em Asus jogará de Olaf, já que sua Diana foi banida. Ele garante um Olaf. Certíssimo. Explica os picks certíssimo. aí se estão fortes, porque eu não jogo LOL aí, nem sei. O, o Olaf ele é bem forte na selva. Ele vem sendo uma, uma escolha. Tipo, que consegue acompanhar bem os junglers que estão no meta, o Udyr. Agora o recarinho levou um nerf pesadinho, mas. O Udyr, o Volibear, o próprio Trundle que voltou a aparecer. O Olaf é um pick sim forte na jungle. E o Victor, que apareceu agora, é um mago de controle do mid aí que tá gigantescamente forte também, cara. Bota muita Até pressão contra na roda. A própria Morgana, que tem que ser lembrada, que tá muito picada, o Olaf sim. sai bem também. Sim. O. O Victor vem vencendo um mago de controle pro mid aí muito forte, sendo bem escolhido, consegue colocar muita pressão na rota, limpa o wave com facilidade ali com evoluído, né, quando sai os dois, sai o laser, depois o laser de novo lá, fica... Uhum. É, um antes pegava forte, instantâneo dano, né. E aí, Mori, salve. WebPoints, a Marcela tá com quantos? Posição 91, 2300, fala. Tá mais é cornetando isso, do que narrando? Não. E esse trando? Ah, trando é. é trando, velho. Web Nossa, Leagues? Ô. Nossa, que que é isso, velho? Que que eu soltei Web Leagues? É Web Points, cara! O cara tá que louco. Que é isso? Web trano, Points, o trano, 42. O trando <laughs> tá league. forte também, o trando tá forte também. Tá, lógico. Tá bem forte o trando, na real. Começou a, a aparecer mais? Um tranto, eu acho. Na, cara. Foi. É... Acho que uns dois apareceu no uns máximo. Tipo... Apareceram uns dois no máximo. É o sétimo no torneio, né? Mas na live aqui apareceu acho que uns dois, três só o Volfox Trando vai qual hum. lane? Na, na jungle, na selva. O vai aí com muitos fãs, né? <laughs> é, fãs do Corvo. Fãs do, do Corvo no... normal. Ah, tu tá em sétimo nos points. Nossa! Torneio o Fox 11 mil pontos, velho. Nossa, velho. Fala deles, cara. A tá um... hein? Não quero saber de LOL, só o WebPoint. Beleza. Caramba, velho. Respeitaram a... a Leona do... do Viniscar, hein? Os dois bans aí da Avalanche da nessa segunda rotação foram dois... foram dois bans em cima do Dazer Hunter. Baneiram a Samira e também a Sivir nessa bot lane. E os dois bans da UTF de Campo Morão foram em cima do Viniscar, velho. Baneiram o Nautilus e também a Leona. Cadê as apostas? Vou abrir, vou abrir, calma. Caralho, vocês são bicheiro também, <laughs> uma fezinha, hein? Vocês gostam da fezinha, hein? Os caras gostam da fezinha. E aparece Hellzinha. uma Hell. Hum. Já que não tem Leona. Das The Hunter, vai, não tem Jin, não. Você vai mamar. É, mostrando agora um tweet aí, o Das The Hunter. Mostrou anteriormente um Jin. Vamos ver qual vai ser a escolha aí do atirador da utf de Campo Mourão, velho. Vamos guardar o pique dele. Cog mal vem sendo mostrado agora, isso é novidade. Nossa, Cog Luluzinha? Lulu Cog? Fez, Cog mal. Aí, o Das The Hunter tá mostrando um bardo pra jogar de dupla com ele. Ó. Não. Vai, vai rolar tem que um. ser Luluzinha. Vai rolar um. É. é Lulu Cog. Tem, Lulu tem Kog. que ser, tem que ser. Vai rolar sentido. um Protect the Cog? Luluzinha sai muito bem, velho. Pra mim é o um boneco mais quebrado do jogo. Sem zoeira, cara. Boneca muito forte, velho. Nossa, eu espero que o Das The Hunter saiba kaitar e eu acho que ele sabe. Muito bem, G. É lindo ver um Kog kaitando com a Luluzinha bufada, é, bufando ele. Então, vamos ver, né, velho? Meu ban é only Lulu há dois anos, diz o Foxy. Rapaz, pior que eu não, não gosto muito de jogar contra o Lulu também, não, velho. Confesso muito que me estressa um pouco. E comeram nossa mente ao Tef Curitiba. Porque esse Silas é top na mão do Greg Legal. E é zoe na mão do Alakazans. Caraca! O Silas, o Silas tava com o pick Flex. A gente achou que ia ficar na mão do Alakazans. Mas eles ficam uma zoe pro menino aí no mid, velho. Me falaram do Cog? Cog do Dada é, Escriptado. É nossa, velho. É o como que é o nome daquele cara que tinha tipo várias contas no mestre que ele criava uma, a dois, a três. Ai, que personagem do jogo? É. Ai, que o, ca... o cara era chitadão de script. Uma coisa, véio. acho que tipo Léo Maneiro. É, Léo Maneiro, exatamente isso. Léo Maneiro 1, Léo Maneiro 2, o cara. Tinha tipo... o Léo Maneiro tipo 23 assim, todos <laughs> jogava de cog Kog, eram <laughs> diamante. Todos né? era D1, tá ligado? <laughs> o cara era muito bom com Kog viu o Yui de Lulu e pensei Lulu Jung, Ah, eles, eles fazem as trocas, né? Eles ficam em ordem diferente depois botam cada, cada champion na mão do, do, do jogador certo para começar a partida. Estamos no intervalo do espectador, então fecharam-se as duas composições com a UTF-PR de Campo Mourão jogando de Cog e Lulu no bot, aquela Lulu Cog, né? No mid teremos um Victor para o é o Jungler e Mordekaiser na top lane aí. Da UTF de Campo Mourão da UAS Devils. Do outro lado, a Avalanche da UTF-PR de Curitiba jogará de Tristana e Hell na bot lane. Fortíssimo esse duo também. Teremos um... uma Zoe no mid, um Olaf na jungle e Silas na top lane na mão do Greg legal. Correto. Lulu Os Jungle Metaban. Po... <laughs> não, eu posso falar, depois eu falo do Lulu Jungle. O é aqui um pouco meio solo-key, né? Tipo, sei lá. Não orna muito aqui, né? Mas ao mesmo tempo tem algumas coisas que são bem fortes. A Lulu e o Cog bem forte, junto com a Tristana e a Hell aqui também. É, vamos ver aí, né? Tem esse Silas top, que é uma novidade aí. É Mas na mão do Greg Legal. Eu conheço o Greg Legal, o histórico dele. Já vi aqui em live. Ele é puto. Espero que ele continue que essa raiva, que esse sangue no olho, jogando de Silas, porque vai ser gostoso de ver daí. É verdade. É, eu acho que a comp que orna um pouco mais é a comp da Avalanche. Tem um engage da hora é. ali. O Olaf apertando R no cima igual louco. Tem a entrada da Hell. É, o próprio Silas, dependendo do que ele não tem muita ult para roubar. isso que eu tava olhando agora. É, vai roubar o é. ult da Lulu. Consegue ali ajudar. O ult da Lulu é dia, brabo. Mas eu acho que orna um pouco mais aí a comp da Avalanche. Da Quer falar da Lulu Jungle? É, você viu o que rolou, né, do 1 de abril? Não O Keio soltou um vídeo em 1 de abril Fazendo um... Tipo Mostrando por, por que que Lulu Jungle tava muito roubado Só que tipo, era tudo mentira Porque era o primeiro de abril, óbvio uhum. E aí no outro dia ele postou o um print no Twitter Assim, do resultado, tipo uma, Cara, muito pique de Lulu Jungle E um hate sei lá, de 10% Assim <laughs> Porque as pessoas viram Meu o vídeo amigo. dele, era 1 de abril e acharam que realmente funcionava, só que ele tava, tava zoando, tá ligado? Porque Nossa, velho e aí, de tipo, abriu <laughs> o APGG tava lá, Lolo Diego, com, tipo o gráfico de pique assim, muito alto, do, do nada, de um dia pro outro e um rate, sei lá, tipo, uh -huh. 20, 10% vai, gente vai confiar no frio calculista aí, o nosso Stephen Hawking, velho não, não confie nele ele pode ser mentiroso, às vezes Narrador é fã do Greg, óbvio, velho. tem como não ser, tá ligado? O Greg é, tipo, é só sentir, velho. É só sentir que que automaticamente você vai virar fã do cara. Não tem como. Guys, mais uma vez aí vou mandar a exclamação caster, tá? Para ficar aí o, o linkzinho salvo para vocês. Caso você tenha esquecido aí, ó, de seguir. Tá aí, ó, em itálico, todo bonitinho. Canal do Lucas e canal do Fabrício. Ô, oh, meu Fabrício não tem assento, viu? Tá errado isso aí. Ah, não, não já era. <laughs> não sei como não tem assento. É uma proparoxito, né? Oh, Ó, pá! Ó! Oh. Pai <laughs> tá chato, hein, pai? É engenharia, é português. Ah, isso é louco. O Frábio? É o Frábiso. Fabricio. Fabricio? É o Fabrício, É. Que nome, hein? Obrigada, mãe. Adorei o nome. Massa o nickname. Fabrício. Foi é o nome mais X que eu já vi. Destaque, então, aí na, nas maestrias. Um monte de gente sem maestria. E Zoe Arcanista, edição de prestígio na mão do, do Alakazans, com quase 450 mil de maestria aí, velho. Ai, meu Deus, eu preciso pegar um copinho d'água, bostas. Corre lá, corre lá, Tem corre um lá. Instante. Ai, eu só não consigo sair daqui. Já morto. Tranquilão. Brasil! Começou a segunda partida dessa melhor de três entre o TFR de Camorão e o TFR de Curitiba, Devils contra Avalanche. O time do lado esquerdo da tela, o time do lado azul é o time da Wasdevils que vem de Draco, Yui Koziel, Das the Hunter e J-Lone. Quanto o time do lado vermelho do lado direito da tela é Avalanche, mais uma vez, vindo de Greg Legal, Asus, Alakazans, xundal e I3 Dedos, conhecido como Viniscar. Deixa eu atualizar o placar ali. Pera aí, Aí, ó. E vamos de, de partida, hein? Vamos de partida. Tudo invertido as cores só pra gente se confundir, ah. O, <laughs> o a avalanche é azul tá jogando do lado vermelho, os caras vermelho, a... o azebos vermelho jogando do lado azul, só pra bugar a cabeça, né, o Guilherme. Só pra bugar a cabeça, velho, mas tá tudo certo. Vamos começar de partida então Olha um late invade aqui sendo feito por parte da avalanche Asus juntamente com Chudo, Alakazans e Viniscar Entrando aqui na selva inimiga Depois dos um minuto e meio vai, vai acontecer um roubo aqui, hein Vai acontecer um roubo A rapaziada tava rodando pela parte de baixo Não viram O das Hunter e o J-Lone não viram Essa passagem E vai efetuar o roubo do Red aí Tá confirmado o Red roubado por parte do Asus Nesse início de partida Agora ele vai passar numa sentinela Já foi visto o... Prontamente, agora o Yui já pega e invade a jungle do, do Asus, né? Já vai devolver ali o invade. E aí, Marcelinho? Salve, salve! Outra semi já acabou? Vazou, você viu o primeiro aqui? É isso? Voltei. Salve! O Yui garante o head agora do inimigo, os dois se invadem. Olha o Greg legal vindo pra cima do Draco, que o Renekton acaba não conectando. Pegou level 2 antes e foi pra cima ali o Greg legal, não queria nem saber. Ah, oh, mano! Olha o Yui, aí. Vindo, o Yui indo pra cima do Alakazans. o Koziel tá por aqui também, já dá o ignite ali o Alakazans. pra que o Koziel tome um pouco de dano, acabe recuando. E é isso, rola só o incendiar ali da Zoe e não acontece mais nada. Caralho, a Lakazans mostrou que tá pra jogo, hein? Já abriu. Ficou com medo não, jogou gasolina e foda-se. É isso. Meteu o cara eu... no, no, no Victor. É, o Victor ficou ligeiro com, com a Casanza aí. <laughs> Mano, você bota fé. Eu fui pegar água. Pera aí. Vamos ver aí. Ah, Greg legal, indo pra, pra cima, a corrente acaba Mas o, a troca longa é boa pro Draco, hein? Ele já gasta o E, Ui. puxa o Greg Legal pra perto. Tá chegando também o Yui. A briga dos top laners. Gasta o flash agora o Greg, o Greg Legal para tentar sair vivo. O Yui tá chegando. Véio. Flash do Yui. Flash do Draco pelo flash do Greg Legal. Isso não valeu a pena aí pra o Tev de Camorão, Fabrício. Nossa, velho. Deve ter voltado no momento o cooldown do, do, do Dashzinho, velho. Nossa, mamou, hein? Acerta a bolha agora, Alakazans. Ele vai vir com flash e é first! Blood do Alakazans. Que dano dessa Zoe para cima do Victor, meu amigo. Eu não tava nem empolgado na, na, na narração. Falei, ah, acertou a bolha, vai vir para cima e de repente o cara morreu, velho. Não, cantei a bola, velho. Mamou. Hora que eu comecei a ver ele reto. Mamou. Não tem como. Alacazans do céu, que dano com essa Zoe. Ai, que granada do Alakazan, né, velho? Tá louco. Gastou seu flash para acabar a eliminação, mas garantiu o Force Blood pra sua equipe aí. O Alakazans, olha em de do ViniScar, acaba não conectando. Soladinho, soladinho. Soladíssimo. Coziel é solado, acaba tendo que voltar com seu teleporte. Então não tem TP nesse momento aí. O de laner da Wasdevis, o Coziel tem que gastar TP. Pega a pressão no bot aí a avalanche O Viniscar já sai da rota Vai ali tentar um possível gank no mid Já parou na moita Enquanto isso aqui no detalhe no top É Greg legal contra Draco Achamos que o Greg legal ia ser abatido Mas bem no fim gastaram dois flashes Mas olha o Viniscar se encontrando um com o Ziel aqui hein? Acaba não rolando nada Cinco minutos de partida, nasce o primeiro dragão É um dragão da montanha Fabrício é, já vai ser executado aí novamente Greg, pela Avalanche. Tá fazendo speedrun de... Greg legal brigando com o Draco. A troca longa é melhor pro, pro Mordekaiser. Troca a troca quando mais longa é melhor pro Mordekaiser, né? Porque ele dá muito dano com a passiva e é dragão confirmado para o TFR de Curitiba para Avalanche Dragão na montanha confirmado para eles. isso. É, mais uma vez aí. 5 minutos de jogo, primeiro dragão. Será que vai se repetir, Avalanche? O speedrun, 20 minutos de alma? Será, guys? Acho que não, né, boys? And girls. Hey, brothers. Hey, sisters! Mano, oh, volta, não. Eu fui pegar água, mano. Eu esqueci o copo lá, velho. Bota fé. <laughs> mano. Eu só fiz o corre de colocar água no copo, mano. E voltei, velho. Agora eu não vou sair daqui, não. Tô, tô imóvel. Opa, aqui. É Gank no, no mid, tá chegando o Yui, mas tá por aqui. O Asus também, hein? Vem o Pilar. O Asus hum. tá chegando. Não tem o a Ultimate ainda. Gasta o flash o Cozel pra sair. Tá caindo o teleporte do Silas, hein? Greg Legal vai chegar pra luta. Já entra. Causa muito dano no Yui. Tinha um incendiário na cabeça do Alakazans também. E ele é abatido. Aqui o fica com o Greg Legal, Fabrício. Caraca. Caraca, o Greg legal tá ligeiraço, fez a troca lá no top, tá garantindo uma boa rota no top ainda. E Uou, Ele quer dar o hein? O Greg legal tá chegando, já roubou o ultimate, mas acaba sendo atordoado, tá tancando a torre, Greg. tem que sair. Ele é abatido o a Aquilo ficou com Lakazans, mas o Draco chegou com o teleporte, e quer cobrar alguma coisa aqui, hein? Vai acabar Isso, não Você conseguindo... não vai conseguir é. nada, Draco. Conseguiu achar é nada, o Draco. É mais uma eliminação para Avalanche. <coughs> Mais um kill na mão dessa Zoe, participou de todos os abates até agora, hein. Duas eliminações, um, uma assistência das três que usa o seu time aí, o Alakazans com essa Zoe. É, o Alakazans mandando muito bem junto com, com o nosso Greg legal aí, mostrando que ele, que ele topa tudo. Ele vai de Sylas, ele vai de Ornn, ele explora todos os lados do, dos campeões e, e consegue explorar muito bem, cara. Deu um TPzão ali, garantiu uma kill, depois deu a volta na surdina, todo safado. E garantiu outra kill em cima do Victor, cara. Essas duas sou hot, né, Nick? Sou hot. Ah, bro. essas oito tá quente. Tá. Tá quentíssima ela. Hum, vai trombar hum, na massa, já hein. Já abriu o ultimate agora. O Asus tá indo para cima do Coziel, Chegou agora a a a estrela da Zoe acaba não conectando. O Yui chegou, deu aquela aquela ajudinha, aquele Shadow. E não rola nenhum abate. Mas Koziel. Olha o Xundal vindo para cima do Dazer Hunter. Já entrou o Vinícius Flash da Hunter gasta o Flash também pra sair vivo. Acaba não tomando engage. Tá com o ar na cabeça. Vem punindo agora o I3Dedos. Xundal tá por aqui também, mas tá com pouca vida. Olha o ultimate do Kog. Gasta o Flash Nossa. o Xundal. Mas entrou agora o, o I3Dedos. Mas o Dazer Hunter consegue o abate no Xundal. E é double kill do Kog mal. Do das The Hunter, meu amigo do É céu. lindo! É lindo! Caralho! Me dá tesão, Das The Hunter. Ver você caetano, cara. É o Neymar dos ADCs. Nossa, vai mamar, hein? Cuidado. Olha o dano do Alakazamas pra cima do Cozial, mas ele devolve com ultimate. Tá sendo feito agora o Arauto. Tem três, dois jogadores de Kariki por aqui. Já chamou o privado o Draco. Chamou o Asus pra briga. O Arauto foi. Foi feito enquanto isso é a briga do Draco contra o Azus. Vamos ver quem vai ser eliminado. O Draco tem que gastar o flash. Já caiu o e Aqui ficou com o Alakazans. O Draco tá vivo, tá tentando sair, mas entra o Greg legal com o seu E. E garante o abate. Fica abates aí pra Avalanche. Mas o Arauto ficou pra. Pra campo. É, o Alakazan ali. Primeiro com o bote ali. O poste mijou no cachorro. Os caras deram engage, acabaram mamando. Só que aí consegue responder bem a equipe da avalanche, garantindo três kills aí agora. Fica 5 a 2, sendo que essas duas kills estão em cima do Kog'Maw, que como eu disse, dá trabalho. E mano, é bizarro. Olha o que a Lulu fez, velho. O cara não perde life porque Sim. ele brocou o guardião, deu a porra do shield, depois transformou o maluco em galinha, não toma dano. Lulu é, é imoral demais, é, é ridículo esse boneco. <laughs> Dazer Hunter 2 0 na partida Esse Cog vai incomodar Opa, e tem engage aqui no bot O Dazer Hunter já tá causando bastante dano no Shundal Tá chegando por aqui o Yui Vamos ver se o i 3 vezes vai conseguir sair O Yui tá chegando, já coloca o Pilar Vem para cima, gasta seu ultimate O Shundal tá levando muito dano, vamos ver quem fica com o abate É o Dazer Hunter, killing spree pra ele Com isso o Greg Legal indo pra cima do Draco, hein Greg Legal contra Draco Greg Legal tá levando bastante dano Rouba o ultimate do Draco Tem privado agora também o... O Silas, hein Chegou por aqui o Asus. Vamos ver se ele vai tentar o abate no Dazer Hunter. Gasta o, o seu fantasma. Tá vindo atrás. Abre também a ultimate. Tá vindo. Tá caindo o teleporte. Consegue o neutralizado pra cima do Dazer Hunter. Mas tava muito dano. E três dedos junta os três jogadores. Chegou por aqui o Alakazans. O Yui gasta o flash. Tentou o abate em cima do Asus. Mas não consegue. É enfurecido o Alakazans. Agora vem para cima o Koziel. Viniscar é abatido com a ultimate aí do Victor, mas tá adormecido e vai ser abatido. Cozel. É double kill do Alakazans. Ele quer mais, ele vem pra cima também do Jaylone. Vamos ver se vai garantir algum abate, mas creio que não. E é mais abates na mão dessa Zoe. 5/0 pra Zoe. Fora o dragão, né? Fora o dragão dragão sendo feito, tal tá Asus e também o ao garantir nesse objetivo e tá lá. Em 11 minutos de partida temos dois dragões feitos, os dois para a UTFR de Curitiba. É, eu percebo aí que vai começar a ter uma bala da parte das Devils aí, porque teve um speedrun da avalanche aí dos drags, já tem dois drags, deu boa TF. Com certeza o Trundle vai ter que jogar pra bot lane. Só que agora preocupa um pouco quanto tempo pro Arauto aqui? Deixa eu dar uma olhada. Três minutos. 3 minutos pro, pro, pro Arauto e 4 pro Drag. Isso. Hum. Ah, eu, eu acredito que o Trundle vai continuar e, e insistindo nessa bot lane agora, cara. É a única esperança aí que tem é esse Kog ficar bem forte. Depois conseguir expandir essa pressão. garantiu a T1 do bot. Depois rotacionar pro mid aí. Vamos ver o que eles vão conseguir fazer, né? Fora os pick-offs também, óbvio. É isso, é isso. Jogo bom para avalanche. Jogo que. Eles estão dominando nesse início aí. 8x4 em eliminações. 2x0 em dragões. A vantagem de ouro fica também por parte da Avalanche. Não teve first break. Ninguém levou nenhuma torre ainda, mas vai rolar gank aqui no top, hein? O Yui já chegou colocando o seu pilar. Que é o abate em cima do Greg Legal. Vem vindo para cima. O Draco tenta, gastar sua, tenta conectar suas habilidades. Acaba não acertando. O Greg Legal conseguiu desviar ali com o dash do Silas. Gastou ultimate o Yui. Está tá chegando o Alakazam, hein? Conecta a bolha do soninho. Vai Nossa. dormir agora. Chamou o privado o Draco. O Draco chamou o privado aqui, o Greg Legal. Os dois top laners estão brigando. Vamos ver quem fica com o abate. Meu Deus! Gastou o um flash o Greg Legal. Saiu vivo. E o Draco é abatido. Dominando o Alakazam, Fabrício. É, o Dracão chamou o privado. Ele mostrou que é o rei do WhatsApp 2 ali. Mas. O Greg é muito ensaboado, velho. O cara conseguiu sair mais uma vez aí desse privado. Opa, será que vai ter engage? Vai ganhar, vai olha, perder? Tá caindo o TP. Opa, chegou TP o Greg Legal, roubou a ult da Lulu. Chega o Vinícius com o da Hell. Juntos os dois jogadores. E é abatido da Z Hunter aqui. O Fica com a Hell do próprio Vinícius Car, O Lindo Aralto engage. foi utilizado. É, o Aralto foi utilizado. Tá chegando aqui no bot, ó. Tava acabando o Yuizu lá na base. Mas olha o Greg Legal vindo pra cima do né? Corrente conecta. Tá tomando bastante dano a Lulu. Teve que recuar. Vamos ver esse arauto aí, se vai dar a cabeçada, se não vai. É a Zoe do Alakazans? É a Zoe do Alakazans, mano. Que partidaça tá fazendo o Alakazans com essa Zoe, velho. 6/0/2. 106 de farm. O menino, tá jogando muito. É, tá dando um gap aí, velho. Opa! O Yuri se encontrou com o Viniscar. O próximo Arauto nasce em um minuto. Mas olha o Asus vindo para cima do Draco. Que é esse abate em cima do, do top laner aí. E é abatido com facilidade, velho. O Asus derrete o Mordekaiser e garante o abate para sua equipe aí, velho. Tá louco, velho. Foi fumado. Caraca! Derretido aí o Draco para pro Asus, gastou seu ultimate pra garantir a eliminação, né, mas... Consegue o abate aí com tranquilidade e o Alakazam está muito para jogo, velho. Toda hora indo não, pra cima, não. atacando suas habilidades, incomodando a vida do Coziel aí, velho. Esse moleque tá louco das ideias. Ele tá bem puto. É farinha do mesmo saco desse Greg legal, hein, velho. É. Todos putos demais, Viniscar agora fazendo a limpa aí. Passando o um radarzinho em cima de tudo. Enquanto isso, o Kog consegue abater a primeira torre, cara. O First é Brick acaba ficando para o TFR de Camorão. Dinheiro na mão do Das The Hunter mais uma vez, velho. Olha agora o Shundle indo para cima do Das The Hunter. E a briga. Nossa senhora, que dano da bomba! Mas olha o Flash! Shundle! Não, não, não! Que isso, cara? Não, eu tive que chamar cara, o... Tive que chamar não, a lógico! Pingue. Por favor, Gabriel Monteiro, aplica a lei nesse cara aí, velho! Que isso, velho! Sequelado das ideias! o que que é isso? A tá bombinha acabou... Bilu. A bombinha acabou causando bastante dano. Ele Se ele continuasse batendo nas Dazer Hunter, ele ia garantir o abate. <laughs> mas ele flechou para longe, depois ele falou... Putz, acho que eu mato ele. E aí flechou pra frente e acabou morrendo, <laughs> Depois velho. Depois que a Lulu tava do lado dele. Nossa, mano. Avisa o Draco que ele tem web hoje. É, o Draco não conectou na partida ainda, 0 3. Partida passada apagada dele também, né? A gente comentou que ele sempre É, o Draco tá bem abalado olha, aí, já velho. Já utilizou a... A churelia do W ali, o Alakazans. Tinha uma churelha ali com o seu W que ele catou do chão. Pegou, achei que ia ter uma... Uma corrida do, dentro da jungle ali pra tentar achar um pick mas eles recuaram e estão fazendo esse dragão, hein? Terceiro dragão da partida vivo, tá sendo feito pelo TFR de Curitiba. É o Asus, o Viniscar e o Alakazans aí que estão fazendo esse, esse objetivo. Tá chegando por ali o Coziel, vamos ver, ligar a sentinela. O Viniscar tenta pular a parede, acaba não passando, mas é dragão pra Avalanche, mais uma vez, pra o TFPR de Curitiba. E o Alakazans quer é jogo, hein? Continua. Tá vindo, vamos ver se vai conectar a bolha. Teve que gastar ultimate agora o Olaf. O Alakazans levando muito dano do Das Hunter também. Teve que gastar seu flash pra sair. Tava chegando por ali o ui Uiui com esse Trundle. Rapaz, o Das Hunter tá batendo. Tá, tá machucando. 4-2-0. 420. É isso. Caraca, velho. 161 de farma, 122 dos ADCs. All Win em cima do Das Hunter, guys. Ao em cima dele, cara. É a esperança do time. É a única esperança para jogo agora. para colocar a galera aí para jogo da Was Devils. E se ele vai conseguir passar essa vantagem que ele tá pra galera hein. É isso. Muito forte nesse momento da The Hunter. O problema é que ele é o único, né? Tem que jogar em cima desse cog mal aí. Fazer um protect the cog. Olha nas, ah, nas o Greg, dudas. safado. Hum, Greg legal, safado. tá pra cima do Cozial hein? Já vem pra cima. Gasta o Galax Eterno. Gasta todo seu combo. Cozial leva muito dano. Rouba o ultimate agora o Greg Legal. E força o flash do Cozial, Meu amigo. Caiu, é meu Deus, espaço. que susto. Passei do lado do cog. <laughs> é, se trombar na massa, Viniscar. Você tá ligado. 150ms, 370 aqui. É, gente. A Riot Games tá botando a galera pra mamar aí, velho. Putz, complicado, hein, velho. E vamos de podcast again, né, gente? E vamos de que podcast, tá guys. O que, que vocês querem saber aí? O que, que vocês querem trocar ideia? Fazam perguntas no chat. Vamos conversar, porque mais uma vez a partida tá pausada. Dá pra fazer uma análise rápida do jogo, né? Antes da gente começar o tá. né? full conteúdo aí. Que tá 11 a 5 em abates aí, vantagem da Avalanche. Você vê. A vantagem distribuída, os jogadores 204 pro Greg Legal, 205 pro 6 602 aí pro Alakazam, estão muito fortes esses três jogadores. Só o Shundal mesmo que tá 0/3, está um pouco apagado, mas o jogo tá bom para avalanche né, nessa altura. 3 a 0 em Dragões, eles têm o suporte estão a um dragão de conquistar. A alma das nuvens não é a das melhores almas, mas pode pode garantir aí. E 2x1 um em torres, velho. Levou a primeira torre aí do, do do mid e também do top, o time da avalanche. Enquanto a galera da, de Camorão levou a primeira do top. Do, do top não, do bot, perdão. Do bot, das The Hunter, exatamente. Do exatamente. Episódio 2 do Caster's Cast vai ter que rolar, né, velho? Vocês curtem chimarrão? Gosto, mano, gosto. Gosto também, gosto. Acho bom. Achava gosto, uma né? merda a primeira vez quando eu cheguei. chave que tinha gol de mijo. Só que aí depois... Achei ah, uma delícia. Era é hater, legal, né? só gostava de tererê, tereré. Sei lá como vocês falam. Cada um fala de um jeito. Eu falo tereré. E... Só que lá em Ponta Grossa vai muito, muito frio, né? Aí virei um quase curitibano aí. Hein? Resistência total ao frio. Consigo sair tranquilo, pelado na rua, às menos 5 graus. Com tran extrema tranquilidade. E aí, diferença de 44 de farm dos ADCs, cara, muito bem observado, King. Lembrando, 44? Tá certo. Olha que bom, King. Tá dando King, certo é as aulas é de matemática. Fico feliz, King. Continua estudando, tá? Partida retornará. E tá aí, mano. Saímos do pause e acabou o episódio do Caster's Cast. Já fique com perguntas no pente aí. Se rolar mais um pause a gente troca mais ideia, velho. É... 100 bits as primeiras perguntas, 400 bits as terceiras <laughs> e quartas perguntas. Se quiser fazer propaganda são 20 mil bits. Fica à vontade aí. É isso. <laughs> Olha a pergunta, cara! Se você tivesse a escolher somente uma erva para o resto da sua vida... Seria de chimarrão, Tererê? Tererê? É isso, chegamos à marca de 18 minutos de, de partida, mais uma vez um jogo acelerado por parte da avalanche, né? em, em 18 minutos o próximo dragão vai nascer, em 3 minutos aí eles já podem garantir a alma, vem acelerando, colocando dinheiro aí na mão do Alakazans, na mão do Greg Legal, dessa vez o Shun dá um pouco mais apagado nessa na segunda partida, já com 0 3 no placar, ora, auto utilizado aqui no mid, vem o Alakazans, conecta a bolha do Soninho. o Draco pode ser o alvo, Consegue sair sem maiores problemas. O Aralto tá utilizado. Gasta bomba o Shundal. O Leva muito dano o Shundal ali pro Draco. A torre não caiu, o Arauto já foi abatido. Vamos ver se vai ter engage agora. Vem a bolha do Soninho mais uma vez. Consegue pôr pra dormir aí o yui Alakazans tá acertando, hein? Tá. Tá machucando. Tá machucando. A mira do menino tá teleguiada aí do Alakazans, jogando muito com essa Zoe. Não, o moleque tá embaçado, velho, dando trabalheira. Das é. The Hunter também aí, garantindo o headzinho dele agora. C Cuidado, que esse Greg Legal é safado e perigoso. Quase leva essa primeira torre do bot aqui, o Greg Legal. Mas chegou o Das The Hunter pra cobrar. Tá metendo o pé aí o Silas. Vamos ver. Olha, olha a sujeira, dando a volta. ele é safado, eu tô falando. O Greg Legal é safado demais, cara. Ele é muito Vamos safado. Vamos ver se vai ter briga entre Das The Hunter e Greg Legal. Num detalhe ali. Esquisito demais ver o Cog no jogo, cara. Fazia muito tempo que a gente não via mesmo né, o Nenon. Acho que aqui na live é a primeira vez que aparece, cara. É diferente, assim. se olha e fala. Nossa. Dá medo, dá medo. Dá medo. Kog o Cog tá na hora, tá, tá forte, forte. Tá é, forte. Sempre então. é foi, forte, né? Cara. É, forte. é uma boquinha ah, que não... sempre foi roubado desde, sei lá, 2014, velho. É bizarro. Greg Legal mude para Greg perigoso? O cara, é perigoso, velho. E agora ele consegue finalmente garantir. Falando no Greg Legal, garantiu uma torre lá no bot. Vem a bolha do Soninho em direção ao Das The Hunter. Por sorte ali, não foi, não foi de Soninho, senão ia de base, hein? Porque é, o dano da casa ser dano. É, o né? é, tá com os draminhos aí, tá com, com o Rivotril no pente ali pra botar alguém pra mamar ali, velho. Tá louco. Eu acho essa escolha do, do Kog'Maw de usar um Exhaust ao invés de, de Clean se jogando aí contra a Zoe meio complicado. O Exhaust foi bom pra rota, né? A exaustão foi boa pra é. rota, mas agora faz falta aquele purificarzinho. É, Faz que ele vai ter que lançar uma bandana aí, possivelmente, cara. Sim. Eu acho que ele não vai lançar, porque como ele é a última esperança do time aí. Ele não vai optar por um item defensivo. Acho que ele vai meter o All-in no dano aí e esperar o peel da Lulu e, e dane-se. Pode ser. Olha, o Yui já vem com o pilar. Eles querem essa eliminação em cima do Greg. Legal. Tá chegando o um bom dia inteiro da Utefka Mourão. Acabou tomando a bolha do Soninho. Nossa, tem que dar uma recuada. Vamos ver o dano. Nossa senhora. A estrela da Zoe bate demais no, no Yui. Ele recua. Tá vivo o dragão, hein? Tá vivo o dragão. Já é startado pela avalanche. Já estardado pela Avalanche, eles estão fazendo esse, esse objetivo. A Lakazans incomodando demais. Toma a bolha do Suninho lá atrás. O Dazer Hunter. O Alakazans e colocando a pressão que eles precisam. Já abre o ultimate o Azus. Leva muito dano. Mas é neutralizado. Aqui ficou com o Dazer Hunter. Greg legal foi chamado privado, chamou privado o Dazer Hunter, mas também é abatido. O dragão foi confirmado. Olha o Shundle. Empurrou todo mundo. Draco agora chamou privado o Viniscar. Vamos ver quem vai ficar. Quem vai ficar com o abate. Acaba. Nossa, terminou a ult. Meu Deus! O Alakazans, olha o trabalho que o Alakazans tá fazendo. Ele é invencível. O Junto agora consegue o abate. Já vem com o salto foguete. Abate também o Victor. O Alakazans garante mais uma. Jaylone tá tentando Nossa. meter a fuga. É double kill. Flash bolha conecta do Alakazans. E é triple kill da Zoe. Que partida do Alakazans, Fabrício. Ah, sobe na mochila do Alakazans aí, guys. Pode apertar aí que tem espaço na mochila do homem, velho. Tá maluco, cara, o que, que é isso? Que cara bom de zoei! Rapaz do céu! Eu tinha parado Lindo de narrar, eu. eu tinha parado de narrar a luta. Tipo, porque rolou a luta, caiu o Asus, enfim e tal. E aí eu tinha parado de falar, porque eles estavam em. O Draco chamou o Viniscar no privado e era isso, eu queria ver só quem que ia morrer. E a hora que eu olhei pro outro lado, olhei no rio. Tava simplesmente a e matando todo mundo, cara. O trabalho da Lacazane foi sensacional, velho. E é barão Nashor pra equipe da Avalanche, da utf de Curitiba, velho. Caralho, the best Zoe aí, velho. E eles baniram o Zoe no primeiro jogo? Não lembro. Baniram. baniram? Respeitaram full, menino, hein? É, cobraram, né? Segundo jogo não teve respeito. Olha lá, Kazan, já logo botou para mamar. 9-0-4 aí, valendo Milão a bagatela da cabeça do menino. Preferiu o, o counter pick Silas e jogar pro time. Só para ele poder brilhar solo game 2, é verdade, verdade. Ele pegou o counter pick de Silas. ele jogou de Wukong e tal. E jogou pro time, uhum. nessa ele tá brilhando. Trouxe os holofotes tudo pra cima dele aí. Halakazans do céu, o que, que você tá fazendo com essa Zoe, velho? É, tá embaçado. O oh, Greg legal, já abriu o glace Eterno, tá vindo para cima ali do, do trando Tá. Das... Nossa, que dó, cara. Não, aqui Alô? pra mim tá normal, aqui pra mim tá normal. Não caiu, não. Voltou, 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 Balsano. Já voltou. caiu a primeira torre do Nexus. A segunda agora é o Foco. O Draco acaba sendo deletado. Aqui ficou com o Foco Shundal. Greg Legal já vem juntamente com o Asus. Ultimate da Lulu na cabeça dele. O Nexus é o Foco. E a avalanche da utf per de Curitiba está na final da Conferência Sul. Fabricio? É isso aí, guys. Meu amigo. Pera aí, pera aí. O GoPro apareceu de novo lá, do nada. Pera aí que eu já mudo. Não é possível, velho. Uau, sei lá o que tá acontecendo aí, fui full hackeado Não tem como, cara Deixa eu ver aqui ah, se eu consigo Tô tentando reconexão, cara, caiu o meu LOL Aí, voltou Rapaz, agora, a internet Hoje no Brasil inteiro tá complicada, hein Tá, tá triste, cara A internet aqui tava triste também, cara Sério mesmo Ô, Balsa, assume você aí, cara Depois no, no intervalo dessa conexão da, Dessa coisa aqui Eu vejo esse negócio da câmera Beleza, beleza, tranquilo não foi dessa vez? Se a gente não viu que foi roubado, mano, caiu a live no finalzinho, gente. faz perdão total, velho. Internet. Se vocês tô... soubessem o que rolou nesses 5 segundos, sério. Enojados demais, velho. Demais, cara. Finalizada a partida, então, com avalanche da UTFR de Curitiba, finalista da Conferência Sul, vai jogar contra a União Oeste Foz, hein? Tá aí, gente, gráfico de dano então para você, para a galera que gosta. Top damage da partida e MVP total, obviamente, pro Alakazans com essa Zoe, o trabalho que esse cara fez, ele ganhou uma luta sozinho. Jogou demais, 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 demais essa Zoe, velho. Jogou muito. Mas o Kog, dá para ver que o Kog também incomodou. 14.400 ali para ele. O Dazer Hunter também tentou, né? Vou mostrar aqui também é... A card de visão que vocês gostam. Opa. Mostrar o placar de visão que vocês gostam também. A Lulu com 69 e a Hel com 56 foram os maiores aí, velho. É isso. Vitória, então, da utf de Curitiba. Vou trazer a câmera aqui para mim. Parabéns, UTF-Curitiba. Finalista. Jogaram demais. Jogaram muito mesmo a avalanche aí, ó. Parabéns. E parabéns também pela... Pela campanha o pr de Camorão, velho. Apareceram aqui, ganharam vários jogos, jogaram muito. Foram aí... Grandes personagens dessa competição. Não é um adeus, é só um até logo, porque vocês estão classificados para etapa nacional, certo? Então, com certeza, eu vou, vou ver vocês no, na etapa nacional. bravos demais, mas ó, Tef Curitiba, parabéns, finalista, vai jogar contra a Uniãoest Foss para tentar ser o campeão aí do, do. Da Conferência Sul, velho. É Beltrão? O que, que é Beltrão? Vamos usar pro Vitor? Vamos ir? usar pro Vitor Hugo aí, um beijo, tamo junto. Eu acho que é. Engenheiro Beltrão, acho que é ali perto de. de campo. Sei lá, eu. É, olha lá. Batata. Cidade natal Pai... de Lacazanza. Ah, o cara é Beltronense, Bravo, brabo, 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 brabo. Hum... É ele, Sim. diretamente de Beltrão aí, ó. É Francisco Beltrão, sudoélito Pan... Ah, tem muito Mano, tem todos Francisco Beltrão eu que... já joguei lá, mano. Eu fui numa competição de vôlei lá uma vez. A cidade é bem legal. Inclusive quero voltar, velho. Ih, tá pedindo casa, hein, gente. Cai nesse papinho, não. Cai nesse papinho, não, que ele tá querendo casa pra ficar. Alô, Casas Libera a casa para nós, papai. Vamos fazer um furdunção depois que acabar o micróbio. Na estrada com os casters, hein? Vai rolar, velho. Vai rolar. Gente. Muito obrigado, então, por as primeiras MD3. Peço perdão pelos problemas técnicos aí. Porque acabou caindo a live no finalzinho. E os jogadores também estavam com ping alto. Rolou muito pause. Então, peço perdão aí por isso. São problemas que a gente não não, não tem controle, infelizmente. Mas então, foi uma série muito da hora. Dois jogos maravilhosos. E a avalanche tá na final. Vou mostrar para vocês as próximas partidas, então. Porque a gente volta às 17 horas, hein. Para um jogo. Da semifinal da Conferência Sudeste aí, velho. Politécnica da USP, a PoliUSP, PoliPlague contra a Falco Storm da UFABC, velho. Às 17 horas, MD3, semifinal da Conferência Sudeste. É isso, Fabricião. De perfeito, Balsano. Perfeito. Tá aí na tela então. Mostrei para vocês os confrontos. Como é que estão falando aqui? Melhor caster de liga universitário disparado, diz o Artópson? Pô, eu fico lisonjado aí, velho. Obrigado mesmo Novas, de coração, mano. Novas, mãe. Obrigado aí de coração. Esse jogo, esse jogo ainda tava meio entrando em órbita, então umas horas a língua deu uma enroladinha, mas os próximos eu prometo tá 100% aí, gente. Preciso tomar um cafezinho, é. dar uma esquentada na, na cachola, aí o negócio fica 100%. Gente, então vamos fazer os últimos merchan. Primeiro, tem um QR Code logo abaixo do meu nome. Agência Piratas, nosso patrocinador oficial. Escaneia aí eu vou lá direto no Insta, Piratas, certo? Troca uma ideia com os caras, faz o um produto para sua Atlética com a melhor qualidade do mercado, certo? Então, ó, a cada mil reais em compras, tu ganha um bandeirão 2x3 enorme, certo? É isso, Piratas, nosso patrocinador. Agradecer a Volfox pelo suporte técnico, Zica, demais também. E pedi de coração para vocês, se vocês gostaram do nosso trampo, se vocês gostaram do entretenimento que a gente trouxe pra vocês nessa primeira MD3 e se puderem seguir os nossos canais da Twitch, eu e o Fabrício fazemos lives aí de segunda a sexta aí, jogando de tudo, certo? Jogando de tudo. Jogando LOLzinho, valorante um joguinho aí. Então, sigam a gente, cara, ajuda mesmo, de coração. Faz, faz a diferença, um followzinho aqui, um followzinho ali, faz a diferença total pra nós. Então, se puderem seguir, total, a gente gatos. agradece. E vamos de pausezinho, né, Fabrício Vamos, vamos de tomar uma E comer uma lariquinha aqui E na sequência a gente volta Em 17 horas, espero todo mundo aqui Se não aparecer, vai arrumar Resolvemos sua comigo. net, você não fala? Oh, se quiserem resolver a net do, da Riot Aí, ô oh, Volfox tá É, não é verdade, um Fox. É verdade Então vamos Vamos gente, que vamos, patrão 17 horas, o FABC contra Poliusp, espero todos aqui assistindo Vocês são da conferência sua aí, ó Avalanche e o as Devils, Cola aí 17 horas. Assiste a galera que vocês vão jogar contra no Nacional. Acompanha com a gente. Aparece, torce. Troca uma ideia com os casters. É da hora essa interação entre, entre conferências. Apareçam aí, velho. 17 horas. Falcó Storm contra a USP velho. Estaremos aqui. Conto com todo mundo assistindo, hein. É nóis. Até mais. É, faz mais skin pra Lux? Né? acho que vai sair mais uma Lux Elementalista ali. Daí já resolve. <laughs> Fechou, gente? Um abraço. Até às 17 horas. Tamo junto. Abraço, gente, beijos